Brasil, chegamos! Estamos mais uma vez juntos com o nosso programa Cast do Lobão, transmitindo para todo o país, para o mundo inteiro, né? Na verdade, pelas plataformas aí, pela rede mundial de computadores e também pela rede Popsat de rádio, são mais de 300 emissoras em todo o país, e também pela TV Grande Rede, que fica é, em Valença, Piauí, a região de Jaicós, é, Picos, Sussuapara, tá? tá é, para todo mundo aí, né? E eu quero abraçar você de todo o Brasil, que já está com a gente a partir desse momento, né? E já pedi também para minha produção dar aquela reduzida no som, porque parece que estou parecendo um robozão, né? Produção, por favor. Opa, obrigado, né? É... Você que está acompanhando a gente. É porque tu tem tá... voz demais, cara. É, não, não é isso, não. É, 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 é ajuste mesmo. Pequeno ajustezinho. Não mostra meu convidado ainda, não. É, você que está sempre com a gente aqui, eu quero agradecer e dar um abraço, sabe? Aquele abraço virtual e se eu pudesse abraçaria você pessoalmente, claro. Mas quero agradecer a todas as pessoas que estão se inscrevendo em nosso, em nosso canal, né, aqui pelo YouTube e fazendo com que a gente cresça cada vez mais e atinja mais pessoas, alcance mais pessoas que essa é a intenção dessa interação com você é de poder alcançar mais pessoas em todo o Brasil. Então, vem para cá, curte, não se esquece de curtir, dá um like, curte logo e ajuda também para que o algoritmo possa entender que você curtindo você está gostando do trabalho ele vai sempre notificar você então ativa o sininho e faz toda essa parafernália que tem que fazer aí porque é bom e é necessário também tá bom quem está comigo aqui ao vivo hoje para todo mundo é o no, na minha opinião um dos cantores mais afinados do Brasil no forró ele é uma expressão eh, Reconhecida por todos, tem uma história tão sólida no forró, uma história tão verdadeira, tão forte, que serve de inspiração para muita gente. Não só a voz, mas ah, todo, todo um comportamento que ele tem nesses últimos 20, 20 anos mais ou menos, eu vou, vou pontuar 20 anos aí, porque é um cara que sempre soube é, viver. Os altos e baixos da carreira, soube, soube, soube subir, descer, até porque ele voa, né? Ele é um gavião comigo hoje o passarinho malvado o cara que canta forró de verdade se renovou se reinventou uma agenda que vem invadindo o Brasil Gleitson, Gavião seja bem-vindo meu pai. Ei, Ei, pai. Minha, pai! gostei viu <laughs> é porque tem a voz forte pessoal aí ele fala e ele fica achando ruim porque o som tá alto né tá Ele tá meio é porque nós fala com força nós né? é. daquele tempo nós fala com força canta com força Aí não precisa de muita zoada, não. Quando é, é bem, bem rasinha, a voz já sai, né? Mas chega, eu, eu já disse pra minha produção, quando eu faço. Olha aqui, aí eu já sei se o som tá bom. Ah, tá. Né? Aí tem que até entender, mas. Chega Porque lá, o pior da voz, tu sabe o que é? É, é pegar você... lá embaixo, né? É, não é, é. Né, gritar, né? Às vezes sobra, e você, quando tem um, ouvindo, um ouvido um pouco saturado, hum. você não deixa sobrar. Pronto, agora mesmo. Meu retorno tá baixo. Mas é. aí é, é questão de entender de, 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 de sacada. Já, já a gente consegue chegar lá. É verdade. Mas consegue chegar lá. É verdade. Uh, Gleison prazer estar recebendo você aqui em nossos estúdios. Uh, agradeço demais é, a Luan Promoções, a Camarote Shows e ao meu compadre Rod Bala que liguei pro Rod tava você tava na casa do Rod tava no sítio. Nós tava tá tá. lá no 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 sítio de, num dos sítios dele lá. Um dos sítios, né? É. é... Tá bom. Mas é. é, verdade, é verdade. A gente tava num dos sítios só que aquele lá aquele sítio lá tem assim um che... um sabor assim de, de sucesso. Uhum. É os meus maiores vídeos eh de, é, de, dentre a pandemia. Vieram de lá, né? Virei o vencedor, minha pequena, voando, feito gavião. É, muita coisa veio dali, né? E, e a gente tava até brincando com a música do Raiz. Bora, bora cantar essa música, bora brincar? Uhum. A morena quer saber porque a pegada do vaqueiro é diferente. Na verdade, o Raiz fez ela em, em tipo, no formal reg, né? Uhum. E a gente fez a nossa pegada, que é aquele vaneirãozão caprichado, né? E eu, O bom... vaneirão tem tudo pra voltar, né, Gleidson? Na verdade, eu creio que o Tu, Já voltou, será? Tudo é forró, né, Lobão? Assim, mesmo o, o pessoal tá tacando muito pau no piseiro, assim. E eu vejo tudo como forró mesmo. Uhum. Porque aquela, aquela onda do piseiro ali, a, a, a diferença é que o. Ali é tipo como se fosse uma caixinha de teclado, mas tá, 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 tá. Sim, tá, sim, sim. Tá, Tu, tá, pra nós que entendemos uhum. da música a gente sabe que ele é a pisadinha né uhum. tu tá tá só tirou aquela aquela dobra do repito e, e são cadências na verdade são é cad... entendeu é só questão de cadência uhum. mesmo mas eu, eu creio que tudo é forró mas claro que o forró mesmo em si a gente pode dar, dar uma ascendência no que a gente fazia né sim sim antigamente é, tanto eu como como o Mastruz fazia né como tantos outros artistas né todos tantos outros artistas faziam naquele tempo o próprio Zé cantor também fez muito o toca também uhum. o Brasa naquele tempo o canários também naquele tempo o três do Nordeste sim. né a gente uma pode sequência vir, essa, essa a sequência gente pode não, vir nessa, não... nessa turma aí que, que, que fez assim fez o, o for sem mais eletrônico uhum. né com baixo com a guitarra sim, com a safona sim, sim, sim. com o teclado né mas nunca saindo daquela questão de percussão de zabumba de triângulo né de, de, de conga né? é cadências é como você falou eu creio que cadências mas eu creio que o forró mesmo forró mesmo banda banda mesmo ele tá com a tá com uma leve uma leve não uma, uma grande procedência de voltar a gente sabe disso a gente que já é um pouco antigo de rádio né tem essa turma nova aí a turma nova é porque ainda não experimentou é o, o, o é assim, daquela panela velha que faz comida boa. Uhum. Não tô dizendo que os novos não fazem. Sim, sim. Porque senão eu não teria me reinventado fazendo muita coisa que essa galera nova tá fazendo. Longe de mim tudo é forró. No uhum. final a bandeira é só forró, uhum. né? Graças a Deus, através dessa bandeira nova foi que a gente conseguiu invadir o país que você sabe que o país toda a vida foi invadido pelo sertanejo, uhum. né? Você que vem de, de rádios de, de Brasília, Goiás de grandes rádios até, grandes sistemas de rádio, né? Nem rádio sistemas de rádios, né? você sabe que o eu estou feliz com o crescimento do forró e eu vejo que o forró tem ele mais do que nunca mais do que em qualquer outro tempo o forró ultrapassou nunca teve muita tão bem ele. você sabe disso nunca esteve tão bem você sabe disso é a gente chegou aqueles nossos auges, aqueles papo aquela zoada grande que a gente fez né muita gente aí não sabe tem até um pessoalzinho até uma turminha que vai lá às vezes fala ixi, eu não lembro aí vem um antigo ei Leso é porque tu não é do teu tempo mas aí o homem já tocou o Brasil todo então assim enfim, o forró mesmo naquele nosso tempo, é, pulando para hoje, o forró nunca teve tão em alta, Lobão. E eu, eu vejo isso. Não acredito. Sabe? Através do piseiro, através do forró mesmo. Não interessa de quem seja. É, não interessa se tu é o Neymar, eu sou o Messi, quem vai fazer o gol. O interessa uhum. é se eu sou o zagueiro, eu cruzei a bola para ti, tu cabeceou e fez o gol. Eu acho que, o, é, quando, quando acho que cresc... é um time, quando né? Quando há esse crescimento, não importa quem começou. Atinge é todos, todos todo mundo. favorece todo a todos. Todo mundo, né? se, se os empresários e os cantores de banda tiverem essa cabeça, que foi o que a turma O tempo todo a turma da Bahia teve, é, o tempo todo a turma do sertanejo teve, o nosso segmento forró não, não teria precisado de uma pandemia, do mundo parar a gente poder chegar E se você sabe muito bem do que eu tô querendo dizer: uhum. que nós vivemos vários reinados de, sim, de, sim. de, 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 de forró. Nós sim. vivemos o um reinado forró maior. Uhum. Do posse de você viveu também. Uhum, sim. Nós vivemos o grande e majestoso reinado. São, são os famosos ciclos, né? Isso. Os ciclos. Nós vivemos o grande e famoso reinado, que eu acho que um, até um dos maiores, é, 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 que foi o, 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 Império, o Império mastruz com leite, que foi Son uhum. né? Vivemos o Império Estação Sat foi na época do Musão e o do uhum. João da Cundil que eu saí da São Zum na época para ir pra lá vivemos um império a M promoções você esteve em todos eu na estive verdade. em todos na verdade todos esses ciclos você participou conheceu a fundo todo o processo o, o que né? deu de errado dentro e o que é que deu certo dentro uhum. entendeu então você passa a ter mais uma experiência nós passamos eu não uhum. nós é cada canto é, desse eu vivia é, tinha uma rádio é, e quanto, você estava numa rádio dessa a, a minha história com o Gleidson assim a gente sempre sempre se encontrou na M promoções eu estava na rádio na estação Sátia eu estava na rádio. Na Sonzum, eu estava no rádio. Na né? A3. Na A3 eu estava no rádio. Brasília eu estava no rádio. Tocantins a gente se encontrou que estava no rádio. Então, então sim. Minha, minha vida sempre foi assim, desses encontros com o Gleison. A gente se conhece o é Uns. Uns 30 anos. Tem essa base, pô. Cara, nós estamos velho, eu, eu tô velho. Não, a gente está um pouco usado, eu acho. É verdade. É. Né? Meu filho já passou dos 40, pode dizer? Não, estou com 40. <laughs> tá com 40? Com 40, batido. Não, então a gente tá com uns 20 e pouco anos. Não. 20, é. É, é, você começou um... com 16, 17 é anos? 18 anos por aí. quem tem 22 anos que a gente se conhece, Mais ou menos isso, bem no começo mesmo. Foi no começo mesmo. Assim, foi uma das tudo. primeiras é pessoas assim, a tocar mesmo. É verdade. Foi o meu primeiro show em Brasília, foi contigo lá na época. Foi a gente fez lá foi grande todos o Gleison sempre teve essa, essa visão de, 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 de a visão macro né? é assim, ele sempre teve a visão macro eu sempre lhe vi como, como esse artista um artista que não, não tinha fronteiras você sempre teve a sede de querer ganhar o Brasil de levar sua música onde pudesse ser o mais longe você queria levar esse essa mesma é, essa mesma concepção você ainda tem. A, a, hoje, você está totalmente. Você se reinventou. Se renovou como artista, não é? Se repaginou, porque é importante. Sofreu críticas, não é? Porque, porque claro. os haters estão aí. Ah, não, ele não pode tirar o chapéu. Ah, ele não pode botar o cabelo. Ah, ele botou o cabelo demais. Ah, ele tá muito musculoso. Ah, ele tá muito magro. Ah, ele tá muito gordo. Na, na ah, ele fez cirurgia. Eu, na verdade, não vai ser. Como é lidar eu, com isso? Quando eu cheguei lá na no WS, assim. Eu já contei muito essa história do que aconteceu. Depois de tantas lives, quando eu cheguei lá na, na WS que ainda estava sendo montada a Camarote Sim. lá, uhum. e a Luan já existia, né? É, veio, o império, veio também depois, depois do Império A3, tem, tem, tá o Império Luan, né? Uhum. Que é a nível de forró, sertanejo também, que é o que a gente está dentro de Camarote. E assim, quando eu cheguei lá, a primeira coisa que o Wesley queria era que eu... É, colocar essa questão de, de, de porcelanas, né? Porque assim, é uma coisa muito artística. Uhum. né? Hoje a gente cuidar bem dos dentes. Né? É, é, é e faz corpo... bem a saúde. É, né? faz bem, claro. O corpo eu era muito grande, muito bombadão, tu lembra que eu era uhum. grandão, acho que eu ia, parece que eu ia fazer, era concurso físico turista. E ele disse: "Não, cara, isso não é artístico, os padrões de roupa que a gente quer quer usar em você, italiano." É mas é o W, mas o WS, tá bom para depois ficou perto de não, você, o, né? Não, o Wesley tá atlético demais. O Wesley era bem magrinho, uma coisa bem bem fininha, aquela coisa. tá atlético, ele tá atlético, coisa. ele tá, atlético, é, ele tá, bem tá forte, se cuidando. Né? Ele não é grande. Um GHzinho, é de vez em quando, deve estar metendo um GHzinho ali, uma trembolonazinha, cara, né? É, tem, tem, um tem, um, tem uns segredos uma, aí. Alguma um coisa. danonezinho, você está metendo Eu acho que nem planta está crescendo mais com água e vento, né, Não hum, dá para crescer, nem planta então, cresce assim, assim, eu não posso dizer o que ele está tomando isso e aquilo outro. Eu sei que é. Eu já. <laughs> eu já. <laughs> já brinquei demais assim com, com os fatores esteróicos do Brasil né? mas hoje eu estou mais bem cuidado com os 40 anos assim o doutor Tiago Carolina ele acompanhado tem acompanhado tá né? tem cuidado da gente você tem que bater ferractina uhum. é, você tem que bater uma questão de testo boa Entendeu? Então, assim, a gente agora vive mais na questão do manipulado, uma coisa uhum. bem mais cuidada, bem mais segura, sem ser nada da que, que Você essa reposição depois dos 40. Cara. É, Não poxa, assim, eu porque eu passei assim de, de, de 30 anos pra cá, eu passei engolindo isso daí. E eu parei um ano e vi que eu tava uma Hilux com o motor do Fusquinha batido, pô. Com Quando certeza. bateu meus exames, né? Eu, eu me assombrei. Aí a gente começou a se cuidar, foi onde eu conheci o Carolino mesmo. Né? já tinha uma vontade já de conhecer o Wesley. Também conheceu e a gente começou assim. Eu já vinha, já tinha uma, um naipe de corpo grande. Aí o Wesley começou a se cuidar e eu só fiz aprimorar um pouco, né? Que eu não me, não me vejo bem, mas eu consegui dar uma pequena aprimorada no que eu já tinha, Sim. né? Pra quem tá com 40 anos, você tá com 11%. Você tá um percentual... com 40 ou 41? Não, 40. 40. É, você, basicamente, agora dia 19 de novembro, eu bato os 40. Então, assim, você tá com um percentual de 11, 12% de gordura numa idade dessa é muito bom. Muito bom. É muito bom, entendeu? Eu que era gordo, tinha meus 140, 130 quilos. Você lembra bem disso, uhum. né? Que eu era barrigudão, né? Os braços finos, e você, de uma hora pra outra, se focar, se cuidar, se reinventar. E o Wesley falou também a situação de cabelo. Eu tinha feito já uma, uma parte, aí. Tomei uns venenos, caiu uma parte, eu tive que refazer. Só que tudo. assim, todo mundo quer saber. Eu tira aí, tira aí. Se você, você refez refiz, o cabelo. Refiz, refiz tudo. Agora é cabelo mesmo. Cabelo não, mesmo. É, não, é, não é aquele negócio. É implante, né? Não, não é? agora é o implante mesmo. Quem fez foi o Dr. Davi. Uhum. Eu porque antes você estava usando. usando onde você estava usando aquela peruca igual? É uma, uma peruca. Era, era, uma, era uma era uma prótese. A João O usa uma dessas aí também. É, não, não sei. Eu não vou, <laughs> deixa, deixa eu falar. ele vem para cá, eu vou perguntar aí. ele. Tava usando uma prótese aqui, aqui é. só nesse começo para subir o topete e atrás. Feita aqui já. Ah, sim. Só que pelo que eu tomei, deu uma queda, lobão. Eu perdi uma massa capilar grande. A Wesley me deu Caramba. aquele carão lindo. E mandou eu refazer Mas aí. Cara, faça logo tudo. Já que tá feito, faz tudo. Aí né? eu tinha pra quem, aí eu fei, fiz com o doutor Davi. Que todo mundo dizia que só presta... É um dos maiores na... especialistas Não, que tem no Brasil. ele é o melhor aqui do Brasil ele hoje. Ele fez quem? Fez Xande, fez Léo Santana. Fez, a barba, Molitera, do fez a barba do Wesley Fez a barba do Wesley. A barba do Wesley. Abaixo... Wesley, se você quiser a barba, eu lhe dou aqui, viu? Ó. <laughs> Só que tem aqui, ó. Mas do Wesley, só fez ajeitar. O... É porque, acho que foi vaidade, não? Só foi, é que... uma questão ah, de vaidade. O é Wesley cara, é muito vaidoso. Ele, ele tem me ensinado a isso. Hum. É a questão do ser, me, do, do metrosexual, né? A gente... Você se considera metrosexual? Cara, total, assim, eu não... Assim... Você faz a unha? Cara, faz sobrancelha, assim, sobrancelha, eles, sério, tá cílios não, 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 cílios aí não. não, aí, aí já não é mais metrosexual, é Porque tem aqueles caras que assim, olha nada contra quem faz é, pelo amor sim. de Deus assim, nada sem contra. cancelar o Gleiton, viu negado, nada favor, contra, aí. não, mas sério, nada contra mesmo quem faz, assim agora eu não, eu não ah, gosto... tem tem gente no forró que que, que faz, Eita, que faz até outras coisas, que até o caneco da pila né, não cara, mas o metro, <laughs> peraí, deixa eu te falar, o metrosexual ele só quer ver cabelo na cabeça dele no, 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 na sobrancelha. É de Aureli, e, não, na, não? e na ah, barba. Ah, na barba. Então, assim, nós que somos, eu sei, eu não vou dizer detalhes <laughs> mas nós que somos metrosexuais Então, quem tá, quem tá vendo esse podcast, tá vendo isso daí. A e ouvindo em casa pela rádio. E ouvindo em aí. casa também pela rádio, sabe que a gente só quer ver cabelo na cabeça, na régua. Uhum. A barba tem que ser na régua, entendeu? Uhum. E acabou. Canto então, o, metro, o metrosexual ele, ele, ele tem um cuidado não exagerado. É. é um cuidado apurado com a imagem. Total, é isso. total, É tudo na régua. Tudo na régua. Tudo no padrão. Tudo, ó, tudo é padrão. Ó. Dep, depila tudo, tudo? Tudo, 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 tudo. Mas tem uns que depilam os é de rédios é o cano o cano Meu irmão, é como... se é metrosexual, o cara tem que depilar tudo. Ele vai ficar é com o cabelo só na cabeça, é barba e cílios e, e sobrancelha. Ainda é ajeitando. Me ensinaram a ser assim porque eu não era quando eu cheguei Não, na... a gente que você que treina como não eu também lembra, treino né? a gente se depila porque treinar fazer musculação praticar musculação cabeludo é, é. muito ruim cara é muito ruim para mas pra eu pra ainda cultura. era mais ou menos mas depois que eu entrei na empresa lá assim eu, eu, eu criei assim um certo cuidado assim os meninos cara não vamos é, a galera da a galera da camarote da WF se eu, cuida eles, né eles olham se assim, eles veem muito essa questão o Rodbala também treina né treina mete também. uns veneninhos também tá grande tá meio grande mete uns veneninhos cara eu, eu, eu não sei <laughs> como é que ele faz não porque assim ele não tem tempo não se ele é que ele era ali, ele era pequenininho tá grande eu tive comendo o braço dele, tá quase a grossura do meu Tá, tá, um, um, tá, um brusinho tá, meio grande Meio é. cabecinho de cebola, ele tá ficando é, bem Eu acho que é por causa da bateria, as baquetas aqui, né? É. Deve teve no ser... Power Cup agora power camp, power É, camp, teve é? no Power Camp, ele amassa power camp, lá Rapaz, foram até a atração do programa, Isso né? É? Foi muito bom, o pessoal bom. gosta mesmo assim da, Daquela muvuca E assim, Lobão, é, terminando essa parte Eles começaram a falar comigo Essa questão, eu tô assim, barba eu Tô todo, né? Porque eu disse Não, deixa eu ficar um diazinho do jeito que eu andava antigamente Porque... Você tá sempre se cuidando, sempre tirando, às vezes dá, dá assim um cansaçozinho, sabe? E a gente não cansa de treinar, né? Uhum. Mas com a cirurgia eu passei 21 dias sem treinar. É, e voltei, agora tá com 14 dias. Graças a Deus, a gente tá, tá treinando, tá se cuidando de novo, não pode deixar cair o pique. Né? E os meninos lá, eles visam muito isso, além da gente cantar bem, um pouco, não né? um pouco, um pouquinho que a gente sabe. Você eles... é modesto. Você... Não, não, sério. Você pô, é das maiores referências de voz tem do país. Tem muito menino bom aí, pô, não hoje Tem, aí. tem, tem. E Entendeu? com certeza se inspiram também em você. Olha, o Marçal. Mar... Você lembra do Marçal, que é da TV? Aqui lembro demais, lembro. O Anderson Marçal, uhum. ele tá assistindo a gente aqui de Slobão, padrão, a imagem tá bacana. É. E o gleison tá novão, diga pra ele que eu tô treinando também e ele é inspiração. Você é inspiração pra é pessoas, isso. tá vendo, cara? <laughs> Nada. Viu aí? O, e... o Anderson tá, tá meio gordão, tá baixando tudo aí, né? Não, cara, é só você controlar a alimentação, entendeu? Você vai no Nutrolo Bom, é... E, assim, o Thiago Carolina é porque ele parece que ele já tem dois, dois anos de agenda já batida aí de sete de da manhã a oito da noite. Eu, mas vou, é eu, isso, vou, eu, vou, eu vou rasgar a seda pra mim agora com o meu nutrólogo, quem me acompanha é o doutor Adriano Antunes. Né? É, eu conheço, é bom também. Bom de verdade. Muito bom, cara. Foi ele que me colocou no eixo, é. ele acompanha a mim, minha companheira e a gente tem... Não é? tá, bom, ele, bom demais. Crescimento. O cara lá não é brincadeira, é. não é pancada, viu? Então, sim, eles vão tirando carbo, arroz, esse tipo de coisa, você vai se cuidando um pouco mais. e você... Eu entrei numa cetogênica terrível um dia desse, que eu voltei e fui morrer. É. Viu? Eu sofri um pouco no começo também, mas muito, foi passando. A gente foi melhorando e você vai se acostumando. Mas assim, hoje é muito importante, o artista hoje não é só cantar. Isso que eu quero agora jogar. É, é, nesse, né, né, nesse, pontuar nisso. O artista precisa se cuidar, a cuidar da imagem. Claro. Porque ele vai ter um ritmo melhor. Isso. Não é? é ele precisa. Cuidar não, até de... aprender a dançar, eu tive que aprender, pô. Eu tinha uma alavanca dentro de mim. Acho que tu lembra disso. Uhum. Só era aquele. Era aquele moído um velho. Um não, a gente hoje dança um pouco mais, entendeu? Era coisas que eu dizia assim, assim, ah, isso aqui nunca eu vou fazer. Você acha que antes de, de aceitar essas mudanças? Era um artista travado? Muito indústria? Não, Nossa, muito, muito. Eu, eu costum, muito raizão, brutão, brejeirão? Eu costumo dizer que, que passo assim, é, é, fora da minha <S risos> voz, eu, eu, eu virei um artista fora da curva e eu caí no, no, no meio musical como um paraquedista. Sim. Porque eu vejo o meio musical hoje uma coisa muito... Hoje é muito profissional, viu? É bem diferente daquele nosso tempo. Hoje é muito profissional, hoje é a turma se cuida mesmo, treina mesmo, a comida é muito regrada, a forma de cantar, a forma de se apresentar, como você vai falar com alguém. É, é muita coisa, viu, Lobão? Já tá chegando. A... Tem as mentorias, tem as, as coisas. É, principalmente a gente que tem. Você a... sofreu um mindset, uma mudança de, de mentalidade para o mercado e para tudo depois que é, agregou seu nome à, à, ao WS, às empresas do Wesley. A, me, a mesma temática de negócios que ele tinha para ele. Ele lança para vocês também. É isso. E assim, é muitas é, é nessa hora que a gente vê quem são é os amigos e quem são os inimigos, sim. Incubados, uhum. né? Eu, eu costumo dizer isso aí. O Berguinho está até aí, o empresário da gente de Manaus. Eu, eu tava até falando para ele, a gente vai fazer um show esses dias lá em Manaus. É, nós, né? Que basicamente a gente chegou com o forró lá. Você lembra uhum. disso, né? A gente teve assim uma época, uma etapa da vida que a gente levou esse forró mais rachitado para lá. E a Márcia, que é uma, é uma... Pra mim, acho que a, a cantora de forró mais executada hoje no Brasil, né? Que é a esposa performática do Performática demais. Né? Ela é, assim, é fenomenal, né? Fenomenal. Ela, Faz ela Faz dança não? muito, Faz ela canta muito, ela é muito artista, então... Assim, e é uma artista que se reinventou, né? É, também. Se reinventou. Hoje também. usa a melhor versão dela. A, assumiu a melhor versão que ela podia ter. Com certeza. Né? A versão que cabe a ela, ela que tem hoje. Ela. Entendeu? É a melhor. Então, assim, cara... Eu acho que é isso que os meninos pensam. Acho que lá o Wesley é muito visionário, ele, ele pensa todo dia no melhor, no melhor. Nunca tá bom, nunca tá bom, nunca tá bom, nunca tá bom. E ele chegou até nesse último DVD que a gente gravou, que eu gravei a música Manoval, ele disse, Glitz, é, tu já canta demais, cara. Diminui um pouco a cantada, eu quero que tu dance mais, eu quero que tu seja mais artista. Será que no futuro o Wesley vai deixar de cantar para ser um produtor, um cara, manager? eu sei, eu sei que ele é, é muito visionário. Eu sei ele vai que ser que o cara que vai, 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 vai gerenciar a, a, a... Não, isso aí ele já faz. Não, eu digo gerenciar a, a, a construção da artista, artística de cada não, produto. Isso ele já faz. Já faz isso? Já faz. Uhum. Comigo, comigo mesmo é muito centralizado. Ele parou um pouco agora, porque parece que ele viu um pouco mais no trilho. Ele disse, não, tu já está mais ou menos do jeito que a gente quer. É, eu passei também pelo, pela questão de peneira, porque no nosso tempo a gente dizia muitas coisas assim na cara, na lata, uhum. né? É, falava muito assim, assim, hoje, até para você falar a verdade com a galera que tá aí no mercado, bom você sabe que você tem que ter uma forma de falar, de, de mesmo dizer, vai para aquele canto, você tem que dizer, cara, tu deveria ir para aquele canto, sabia? E tal, tal, tal. Até isso você tem que ter um, um manejo Mas, de falar. Glete, você, você é um cara que já experimentou o sucesso. Claro. Uma explosão. Nós já fomos ao um céu e ao um inferno várias é. vezes. Então você explodiu. De, do seu nome nasceram outras, outros artistas. O Aviões é um fato que nasceu do seu nome. Inclusive, o Manuel Gugel falou: disse, olha, a estratégia do Aviões foi interessante. Foi só tirar o G e deixar o A. É, e está no meu podcast. O Manoel falou isso aqui. Que uhum. Ele falou dessas coisas que aconteciam no Forró, que eram assim. É, verdades que não são ocultas, né? são reveladas. Não, mesmo. Já, não, todo mundo já então, sabe dessa Você história, gerou né? muita coisa, inclusive você ganhou na justiça o direito né? daquela, daquela peleja toda, você está entre... mundo Mas eu entreguei. Não, total, tá, mas entreguei, na... eles me pagaram, entreguei o nome, não, tá aqui, o Isaías. Oh, eu lhe paguei o nome. Foi na época que eu tava lá na 3. Você, tava tem um, lá você, também. Tem, você tem um bom relacionamento com o Isaías? Demais, você pô. Demais. Assim, o que faltou naquele tempo, Lobão, é, foi assim a falta de maturidade. Maturidade. Cara foi a falta de maturidade do meu lado dele a gente crescendo naquele tempo muito novo as coisas aconteceram muito rápido o sucesso veio muito rápido então assim imaturo você ter o mundo nas mãos sem saber como lidar então foi tudo muito rápido você acha que se precipitou no passado cara muito quem é que nos precipita Eu acho que até hoje às vezes Sim, mas a gente no caso se precipita. específico nessa situação você acha que assim por imaturidade como você mesmo falou Hum. houve uma precipitação. Se você voltasse 20 anos atrás, agiria do mesmo, do mesmo jeito, no mesmo Cara, ritmo. eu ou assisti não? essa semana um filme que é até muito antigo já, Efeito Borboleta. Eu acho que tu já sim, deve ter isso. assistido. Sim, sim. Cara, tem uns três edições. E é como é, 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 é como aquele filme ali. Eu acho que quando você tem tudo tem que acontecer da forma que Deus quer. Tinha que acontecer. Né? Tinha, hum. tinha que acontecer. É, se a gente for dar fatos do porquê tinha que acontecer, ia vai assim. Eu ainda vou dar alguns. Tinha que acontecer. Por quê? Porque, assim, eu vivi o um, um estilo de música, toquei e um, deu aquele papoco no Brasil todo. Na época, tu lembra? E, assim, no nosso tempo, é, o forró era muito discriminado no sul. Tu fato, lembra? Isso. É fato, né? Tu lembra? Fato. A gente era chamado de mulambudo, de tudo no mundo. Fora o bairrismo que acontecia. É. Né? um bairrismo terrível com o é. forró. Então, assim, era... Era feio o negócio, a gente tinha que entrar no camarim, eles tinham que dizer qual era. Bota aí cinco, seis muda de roupa para dizer qual era e, meu irmão, enfim, eu passei por um perrengue lá eu não cheguei nem a me apresentar. Né? Mas teve que acontecer por quê? Porque tá aí, graças a esse, a esse fato, a essa confusão, veio o aviões. Aí o aviões entrou e quebrou essas barreiras, essas fronteiras no Brasil. Entendi seu insight. Você foi porta para que o aviões acontecesse e outras bandas também, mesmo em meio à confusão. Você está querendo dizer isso? É, Deus foi sabe necessário o que faz. isso aí, foi necessário. Deus sabe o que está fazendo, nós não sabemos o que diz, cara. Se não tivesse nascido o Gaviões, não tinha nascido o aviões. Certeza. Poderia ter, poderia ter nascido qualquer outra coisa, menos o aviões, né? Era. Aí você. Vamos, quer ir mais longe? Ah. Você pode pegar a, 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 versão, a versão do Chande, que é uma versão de um Wesley mais modernizado. Sim. Que veio hum. a, a situação do Wesley. Se não tivesse uhum. acontecido essa história do, do aviões ter, ter abrido um pouco, abrido um pouco. Hum. Essas, eu, eu toquei o Brasil todo. Uhum. Mas o aviões conseguiu fazer aquela repercussão é, a nível de visual no Brasil. O Mastro Esculete eu não tô colocando em pauta, Nem porque achei. o Mastro Esculete. Já era aquele Roberto Carlos da Globo no final do ano. Já era um produto consagrado. Era uma coisa consagrada uhum. a nível de forró. Uhum. Depois do Luiz Gonzaga, não tinha nada que viesse bater o nome Mastruz com leite. Só que tem um, um detalhe. O Mastruz foi uma banda que rompeu fronteiras. Ele é, saiu, pensei, saiu, isso saiu da porteira. Isso. Só que. Ele, foi, ele não... foi uma banda que preparou pra gente. Ele deixou: vai, faz o gol. Uhum. Eu, eu não perguntei se o Emanuel, ao Emanuel, isso, mas eu acho que. Foi, com certeza. Não precisa mas, perguntar, sim, não. Mas Todo eu, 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 eu entendo agora, eu estou tendo um, um, uma, uma luz aqui do que você está falando, que apesar do Maastruz ter rompido fronteiras, o Maastruz ficou meio preso. Coisa que o aviões não ficou. Isso. Que o Safadão não ficou. É, na verdade, romper. Na verdade, o, o Aviões deu aquela, aquela pequena rompida e o Wesley veio com aquele modo inovador uhum. dele e escancarou o mercado. O Wesley escancarou o mercado. Entendeu? Coisas que nós passamos, eu e o Mastruz naquela época, entendeu? E outras bandas talvez, o aviões quebrou um pouco o paradigma, uhum. e o Wesley veio e escancarou. É porque o aviões quebrou todos os protocolos, dois gordinhos cantando e, e ainda discriminados no sul do país. né? O forró discriminado, eram dois gordinhos, né? Aí diziam: não, não se vestem bem, e o pessoal do forró não se vestem bem. mas isso sempre houve lá no sul com a gente, mulambudo dizer ah, que a gente era a história mulambudo, do mulambudo. Uhum. mulambudo, que a gente era mulambudo, que não sabia se vestir e naquele tempo, a, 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 na, não sei se tu lembra, na, a, a, eu tinha um estilista que me vestia, que a gente vestia aquela, aquela situação do, daquela, daquela calça boca de sino, não, pô, não era o boca de sino, era, era aquela coisa tipo veludo, sim, sim. entendeu? Com aquele ali era muito chique para época e para eles muito prega, para eles lá para eles muito, lá muito prega mas, pra nós aqui do Nordeste, meu amigo vestia um veludo, uma coisa assim, era muito chique, pô. Não precisava ser malhado, sarado. Era... Você enfrentou preconceito no sul do país, no centro-oeste? Assim, preconceito mesmo? Ah, a nível de televisão, sim, cara. A nível de tocar, de O pessoal forró. te olhava errado, dizia, ah, o cara é breco. Não, pra eles cara, olhavam cara. pra todo o Nordeste errado. Isso aí é fato. Ninguém não precisa nem dizer isso aqui na internet, porque todo mundo sabe disso. Uhum. Ou aos meninos novos que não sabem, pergunta o papai ou a mamãe, o titio, o vovô. Viu que com certeza ele vai te dizer isso daí. Entendeu? Sempre nós fomos discriminados. O nosso lado do nordeste. Mas, assim, para tocar, eu não sei se tu sabe disso, mas São Paulo, ele é feito de 70% de nordestinos uhum. e 30 de paulistas. Uhum. E pessoas alemãs, que é ali Rio Grande do Sul, Paraná, sim, sim. onde a gente tocava naquele tempo. né E assim, então. É... Por esse povo nordestino ali, São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, Goiás, esse pessoal se concentrar ali, porque são megalópolis mesmo no, no uhum. país, é como se fosse outro mundo, a galera sai daqui do Nordeste. Por isso que eu brinquei até na Porteira da Fazenda. É em busca de melhorar de vida. Alguns melhoraram, alguns pioraram. Entendeu? O Nordestino constrói o sonho brasileiro. É. A verdade é essa. <laughs> a verdade, a verdade é que o Sul é aquela, aquele chasse bonito. Mas para aquele chassi bonito andar, tem que ter o Nordeste, uhum. tem que ter o motor. Uhum. Então, os motores e os tratores somos nós, os nordestinos. Isso aí é fato. Então, entendeu? você viveu um tempo de discriminação é, no Sul com relação à sua vivi. música, porque por ser nordestino e tocar forró. Vivi, vivi. Mesmo nos palcos? Eram... Mesmo com, com o mastro já tendo rompido, mas porque era uma música, assim. O que se fala? Pelo menos o Emanuel também falou isso. Emanuel Gugel pontuou isso também, Certeza. porque era uma música que aqui já tinha um preconceito no Ceará, tinha um preconceito com o próprio forró. Eles tinham preconceito. Não era uma música para um ambiente de gente é, de nível, né? Não era. Ninguém queria tocar forró. Ninguém queria, não. Não queria tocar forró. Não, ele foi ousado. Tem que bater palma para ele. Ele foi ousado, pô. Ele foi ousado, aquele cara assim, rapaz. Eu vou meter a cara aqui, que der deu. E deu. E deu. Emanuel Gugel, Gugel mudou a, a, a rota do forró. Mudou. Então ele pode dizer ele diz assim: tá aí. Tá aí pra vocês, ó. Faça o gol Você agora. Você acha que o Emanuel Gugel não é reconhecido hoje por essa geração? Que não entende como nasceu a coisa? Mas ele não é porque não entende. Porque o povo, não, assim, tem gente que quando fala, esse cara se acha demais comigo. Hum. Dizer que já foi o número um do Brasil, não sei o que, não sei o que. Eu digo, Pé, por isso que eu tô dizendo: Pega um tutitio, pergunta o titio pergunta o vovô. Ou pergunta a mamãe ou papai. Porque com certeza eles vão te dizer: não, esse cara aí, aí aparece um, um e outro, e vem, uhum. ele aí, tá doido? Esse cara aí foi, foi o cara que levou o forró pro Brasil. O Sim. Mastro Esculete abriu assim, abriu o um caminho, a vareda, a vereda. Uhum. Ele foi botando um calçamentozinho. O aviões passou com asfalto e o Wesley Safadão veio drenando tudo e foi embora. Mas essa foi a história do forró no Brasil. Eu, eu entendo o que você está falando, sem desqualificar e sem tirar o crédito dos outros, como Certeza. como outros que fizeram histórias aí. É, não, estamos Li, tirando. Não. Limão fez história, Total, Calcinha Preta. mas aquela linha romântica. Vi, Vicente Eu tô falando né, tô, forró, forró. Toca do Vale, sabe, do forró, O Brasas do Forró, O Brazas, Brasas, o Brasas assim, eles, uhum. eu falei até no outro podcast que eu tava, o Brasas, ele foi a banda de maior, assim que trouxe a renovação do forró na época. Que saiu do tu ti, tu tá, e veio da cadência, ele veio. Ele veio pro Vaneirão uhum. E foi isso que a gente pegou na época. E como a gente teve aquela, aquele apoio do Emanuel que era som um zoom, 300 e tantas FM, a única rádio que tinha um satélite no mundo. O cara botou pra. O cara pra botou para F, Zerou F, o chef. jogo, ele zerou o jogo. O cara botou pra F. O cara uhum. pegou dois satélites, ou foi um e botou. Eram dois, acho que dois. Era dois, botou. E aí? Aí não vai reconhecer um cara desse, meu irmão? Ah, fala sério, irmão. Aí o cara botou o satélite, trezentas e tantas FM's, entendeu? O cara simplesmente tinha a banda que era o Roberto Carlos do fim do ano da Globo, com um com leite, tinha não tem, né? E foi montando outras bandas. E automaticamente a gente pegou, ele, ele abriu, como eu disse, ele abriu a vereda, para quem é do interior sabe bem o que é isso, aquela coisa que tá bem fechada, o cara fala assim. Aí eu vim jogando as pedras para ficar melhor. Uhum. Aí o aviões veio, jogou aquele asfaltozinho, e o Ezer veio por cima já jogando o piche e já pintando a pista. Só que um detalhe, a César é de César. O Aviões, quando disparou, não. Quando disparou, não parou, né? Porque eles é. ficaram numa, numa, num, num, num ciclo, numa rotação, na verdade, que não parava. Não parava. Era Fica, um atratado, era aquilo. direto, direto. Sem parar. É como o Ezer aí, manteve, ficou, ficou, manteve. Assim, de bandas de forró uhum. hoje, é eles dois, pô. Não pode tirar o mérito deles, não. Não, jamais. Trabalharam muito, equipe muito boa. Entendeu? Hoje eu tô lá perto do Wesley eu tô vendo porque É uma equipe muito boa. Os caras pensam muito. Os caras sabem mexer a internet. Os no cara... seu tempo, do seu estouro, você com a equipe nesse nível... Não, não tinha caído, não. De jeito nenhum. Não, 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 não. Tudo é assessoria, Lobão. Abaixo de Deus, tudo é assessoria. Eu, eu poderia não estar correndo do que eu tô, que o eterno é só o de Deus. Uhum. Tudo tem um tempo, tudo tem princípio, meio e fim. Mas assim, eu, eu diria que eu eu não tinha eu não tinha chegado no fim não. Eu estaria ainda no na sua carreira você de cara acha por meio e por fim na sua carreira você acha que chegou no fundo do poço? Não, eu já fui ao céu e ao inferno várias vezes. ela disse, você sabe disso. Mas todo ano a gente Cleidson, saia com uma musicazinha, duas, uma, duas. Gleidson, fala sério, na boa. Nesse período assim é, de incertezas na sua vida, você não pensou em desistir, não? Pensei, eu ia te falar isso agora. Pensei, antes mesmo da pandemia. Eu já estava pensando em comprar uns ônibus, fazer uma empresa de turismo e tudo. Saí entendeu? de, vez, dos de vez De vez, de vez, de vez, Eu não aguentava mais já. Já vinha já sofrendo, mas através desse sofrimento eu aprendi até a ser mecânico, a mexer debaixo da Tora mesmo, o mundo ensinando. Entendeu? Já tinha levado muitas pancadas, entendeu? É muito fácil o pessoal dizer, pá, esse cara é grosseiro. Esse cara. Mas, cara, é, a boca só fala do que o coração tá cheio. Uhum. Eu, a gente já levou muita pancada. Uhum. Entendeu? Então é muito bom quem tá do outro lado da tela aí, que não, nunca levou uma pancada, nunca levou nada. Ah, tá julgando, tá tacando o dedo na cara dos outros, tá? Ah, dizendo isso, dizendo aquilo, é bom demais. Mas assim, o bom, meu irmão, é você viver o que a gente viveu. Aqui é lá passar uma fomezinha na estrada. Aqui é acolá chegar atrasado, atrasado, levar um grito, ou ser humilhado pelo contratante, que o cara tava certo. E você viveu tudo Que você entrava... isso. tudo. Ônibus quebrado. Tudo. Passar tudo. um apertozinho no, no bucho, no, na um estrada. Um apertozinho? Já foi. Já, você já, já saiu de casa hum. contando com o dinheiro do show, chegar lá não ter nada? Ora, não. Quem é que não foi? Qual Pode, foi a sua pô. experiência nisso aí? Minha irmã, doída. Porém, tudo serviu para maturidade. Uhum. Tudo. Os que conseguiram amadurecer a nível uhum. estão se mantendo. Uhum. Os que não conseguiram estão se apagando. Uhum. Porque o mundo é uma maturidade. É você viver uma maturidade. É dia após dia você aprendendo algo, vivendo algo, vendo uhum. algo. Entendeu? Então, assim, eu fui aprendendo debaixo da pê mesmo. Não teve negócio de para mim, não. É muito fácil quem está do outro lado tacar o pau na gente. Mas não sabe o que a gente viveu. Aquele cara que te prometia 10 e não te dava 2. Mas a gente tinha que prometer 10 e dar 11. Uhum. É muito difícil, pô. Então é muito bom. O cara tá ali, ah, bicho desse ignorante, você é um doido. Um maluco. Então assim, eu tive que passar pelo tratamento. Quando eu cheguei lá na empresa dos meninos, o Wesley, quando me pegou lá, o Rod, falaram isso comigo. Luiz, tu tá muito machucado. Bateram muito em ti. Então... Deixa a gente cuidar um pouco de ti, deixa a gente tentar é, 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 ver essas lacunas que hoje, para um artista, você é muito bom. É, mas a gente, basicamente, a gente é fã. O Rod tocou com você no auge do Tchan Tchan Tchan, do Indecisão. E eu passei minha vida gostando de você, meus aniversários, minhas festas tudo é você que canta. Então, assim, eu já tinha um, um sonho de ele trazer para cá, mas vamos ver. Aí, quando ele viu eu fazendo essa parte, eu me cedi para fazer a parte dentária a parte de implante, de emagrecer, né, de deixar de ser aquele louco de academia e, e de me vestir da forma que eles deixaram a ser dirigido, eles começaram a dizer não, agora vai dar certo. Aí foi onde entrou uma, uma parte assim um. tipo assim do, de curar a situação do cara. Eu cheguei muito ido, pô, foi muita pancada, familiar, é, pessoal, mas já de uns tempos para cá de tanta pancada eu já tinha meus empresários já como amigos. Eu não já tinha mais como empresários. Eu trabalhava muito reservado e como amigos. E os poucos que eu tenho hoje, eu tenho como amigo. É como eu te falei aqui é antes da gente entrar. Nós lá na empresa nós estamos montando guerreiros novos, uhum. times novos, capitões uhum. ou até técnicos de times novos. Sim. Em estados diferentes, em cidades diferentes. Pessoas novas. Pessoas com. Uma índole legal também, não tô falando que quem tá lá tá com uma índole, não. Sim, sim. Mas a gente tem os nossos, você tem os seus, eu tenho os meus. Entendeu? Lá na empresa é assim: quem é teu amigo é meu amigo, quem é teu inimigo, que não existe isso lá, tem que ser o meu também. Então isso é ética de empresa. Só que não existe isso lá com a gente. Graças a Deus. Tem perguntas aqui já não no, nosso, no nosso chat ao vivo, né? É, a Marciana colocou assim. O Gleidson sempre foi é, muito cuidadoso com a imagem, mas eu acho que ele luxava demais. É interessante ver que a vida ensinou. Era, a... era. Ela não mentiu, não. <laughs> Você era muito. Não, cara, eu sei... o Rod estava falando comigo isso dentro do carro essa semana. Eu você disse... ostentava muito? Demais. Ostentava. Ei, pô, tu sabe disso. Se faz de doido, não? Não, eu sei, mas eu tô perguntando. Demais. Pra você, assim, porque eu... o público em casa, nossa audiência, quer saber disso. Você era um cara que exagerava na ostentação. Demais. Comprava carro Bicho. sem necessidade. Pô, tu, tu, tu saca assim uma época que é, a gente tava bem na, na, naquele tempo de diante, de tchan de coisa. Eu sempre gostei de andar de carrão, entendeu? É, assim. Vou... Ouro, muito ouro. Era, eu tinha demais. Tu lembra? Eu uhum. tinha quase uns 800 gramas de ouro muito só de peça ouro. em mim, entendeu? Cara, você vai... Ela falou a verdade aí. Você é da nossa geração. É. Então, assim... Deve ter uns 30 e alguma coisa. É, por aí. Tá nova. Então, assim, o que é que acontece, cara? Eu tinha isso. Era, foi... era um estereótipo também, era. né? Era. O cara que tinha muito ouro. Eu lembro de um cantor, só te interrompendo, que uma vez chegou no Brisa do Lago. E eu vi uma pulseira linda de ouro. Eu disse, cara, onde tu comprou? Eu, quero uma... eu queria ver quanto era. Eu quero comprar uma dessa Ele falou, bom, te falar a verdade. Aqui foi no Beco da Poeira. Não vale nem 10 conto. Mas como tá no meu braço... É. todo mundo pensa não, que vale hoje, que hoje vale é mil assim. mas naquele mas... aí eu disse, cara tu tá falando verdade falando meu irmão aqui é uma porcaria mas tá no meu braço meu nome é meu nome então acaba ver aqui não vai dizer que eu comprei no beco da poeira mas o nosso era ouro mas o seu era ouro você era ostentava meu, e rasgava toca, muito dinheiro nós rasgava. Nós brincavamos mesmo. Eu brinco, eu brinco até falando com o Berguinho às vezes. Eu me lembro de uma, de uma história do Toca, sabe? Aqui que eu vou pontuar eu aqui. Viu, Berguinho? falando até para o Berguinho aí, que está ali sentado ali, o nosso presário de Manaus. E eu dizia para ele: era verdade isso aí. Nós brincavamos mesmo. Nós, nós tínhamos essa coisa louco. mesmo. Nós andávamos com um cordãozão grande mesmo, assim. Hoje a ostentação dos meninos é o que hoje? É, é ir para Angra? é andar naquele na, na, naquele não, nosso tempo não era ouro era aqueles carrão, viu Berrinho o, o de outros aí é ostentação é cheirar um pozinho, né é, não foi nosso caso não nosso caso era cheirar outra não. coisa então assim o nosso <laughs> tempo era muito era mulher e farra era, né? nós gostávamos demais quem gostava disso aí era nós Entendeu? Assim, você perdeu muito dinheiro, assim, você é um. Demais, você, você é um, um pai de família, hoje, casado, bem casado. É. Assim, eu, não, eu não quero tocar nesses assuntos que são do passado, mas fazem parte da página, das páginas hum. de sua vida que nos ensinam, claro. né? Claro. Ao artista, é, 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 quando ele tem esse, o cenário de sua vida, alternâncias, vai, sobe, desce, assim, nos ensina muito isso. É. Você era um cara jovem e no auge do sucesso. Claro. Impossível você não ter mergulhado nesses erros. Isso, e, isso. E, e às vezes até prejuízo com muita mulher não, total pô você é não muito... tem nenhuma objeção em falar sobre isso não tenho, não. não eu tive, tive demais eu, eu falo isso pro Berguinho, a gente sempre conversa aí os Bergin cara e a gente foi conhecendo a palavra né a e vida. dá outra ótica pra aí você vida, começa né? a dá ver outra... a vida de outro jeito hum. e eu digo é bora, eu tô fazendo tudo errado e achando que tô vendo tudo certo eu era mesmo playboy, eu queria mesmo naquele nosso tempo lá andar de bota, aquele chapéu pequenininho, aquela camisa de botão, ouro para cima e para baixo, andar naquele carro, naquele Corolla daquele tempo ou naquela Mercedes, aquela SLK. Você trocava carro muito sem de carro. Capota. Eu lembro que você trocava de carro quase toda semana, não pois sei era. Eu, eu, eu é, é uma era doença. Compu era compulsão, era uma doença. Era uma doença, isso é uma doença. E brincava e curtia só que naquele tempo não tinha o um Instagram não tinha essas fotos é, não tinha verdade. esse tipo de coisa mas aí eu, a gente ostentou demais assim teve sim um erro sim um fator de erro sim e também eu tinha uma tese comigo quando eu estava bem de vida eu tinha que tu era meu amigo o outro ali o Berguinha aqui meu amigo a gente brincando e se eu viesse eu visse tu com um problema eu tirava um punhado de dinheiro que eu não gostava de banco eu até hoje nem sei Outra mexer. Outra coisa que aconteceu no Forró é que você é desse tempo. Forrozeiro não tinha dinheiro em banco. A maioria não do colchão, não é Dentro do carro. Cansei de ver não no guarda-roupa. Cansei de ver cantor e empresário com não sei quantos mil reais dentro do carro. Isso. E eu me perguntava, por que isso? Era o um nosso. não, era um dinheiro lícito, era um legal, não legal, tinha nada ilegal. Era dinheiro total. do show. Total. Mas essa cultura era tão ruim para vocês naquele tempo? bolso, aqueles bolão, parecia um matuto mesmo. Você um tirar aquele bolo de dinheiro, contar assim, por exemplo, a conta é 150 reais. Com a conta de 150 reais naquele tempo era é uns 1.500 hoje, tu lembra, né? <laughs> Aí você contava aquele bolo, mas você tirava 7 mil do bolso para contar 150 reais. Para que isso? Mas era ostentação de vocês? Era. Eu não gostavam vocês gostavam de fazer isso? Era. De tirar para pagar a, a farra com muito dinheiro? Era. Não é? De, de, de mostrar o que tinha? Pra, era, era uma cultura. Era uma cultura, né? era. Isso... Ela falou tudo aí, ela não mentiu, não. Trouxe prejuízo pra você. Mas, né? homens, se fosse só pra mim, nós dava um jeito. Foi pra todo mundo, pô. Todo mundo. Quem foi que não perdeu comprando carro de 130 mil, não é, é, pagou 130 e, e... o carro e valeu 80. dia depois <laughs> e endoidava e ia vender, não, não recebia 90 e comprava outro de 200 e depois, menino, ia no montante aí. A única coisa que nós não perdemos dinheiro foi com ouro que ouro sempre valorizou muito. Mas uhum. carro, meu irmão, mulher. Meu velho, eu vou dizer um negócio pra tu. É, corra pra, pra peste o cabo aguentar um negócio desse aí, viu, velho? Corra pra doido. Corra pra, não é corra pra quem tem a cabeça normal, não. Quem gosta de brincar tá aí, ó. Esses meninos e tão umas brincadazinhas de 4, 5 mil conto à noite. Eu sei, menino. Daí eu já vim, vai devagar, viu? Devagarzinho, uhum. tu tá novinho o berguinho aí. Tu tá novinho, mas vai devagar que o bicho pega. Range rover. E casa menino, vai que o O pessoal do Super Chat tá ali elogiando aqui, olha. Marco Marcos Souza, o Gavião errou muito. Total. Mas graças a Deus ele nos mostra hoje outra história e nos ensina. E também tá, tá dizendo o seguinte, que você tá mostrando para quem tá acompanhando, que sempre é tempo de recomeçar. Verdade. Como é que você recebe essas palavras de alguém que gosta do seu trabalho? Cara, eu fico agradecido demais. Tem então, um assim, você pode olhar que 100% dos comentários você vê 5% ou 10% que fala mal. Porque não conhece a história. E uhum. quando automaticamente conhece a história, vê que, vixe, cara, eu falei aquela besteira lá, o cara nem é isso. Entendeu? E assim, quem viu, viu, viu a batalha da gente, né, Lobão? Viu assim, Sim. o sofrimento, uhum. é, torceu com as nossas alegrias. Graças a Deus, assim, eu nunca andei arrumando problema nos cantos, não, sabe, bicho? Como eu te disse, eu vi uma amiga assim, com problema, eu disse, macho. Tu quer quanto pra tu sorrir a noite todo dia pra tu comer carne de palhaço? Nós sempre chamamos de carne de palhaço. Sim, sim. Passa a noite e macho, eu tô com uma conta lá em casa. Quanto é, esse diabo dessa conta? A gente era ignorante mesmo. Aí, macho, é, é uns 500 reais. Eu tirava aquele bolo, pega mil, bota aí no teu bolso. Eu vou pagar a conta. Nós vamos brincar com as meninas a noite todinha, tá? E eu quero que tu chegue em casa sorrindo. Eu tinha isso. Eu tinha músico meu que vinha de ônibus, ou eu tava andando aqui no carro dele. Aí eu acho que carro ruim dos inferno, mano. Tu tem vergonha de andar num carro desse não? Comentam por aí, eu não sei, Agora você vai, vai me, me certificar uhum. isso, de que você sempre teve assim uma mão aberta para os seus músicos e, e que foi. sempre foi traído, sempre mas, foi injustiçado. Foi uma das pancadas maiores que eu levei festa daí. Teve uma época que eu não aguentei. Eu, eu trabalhava com músico, mas não aguentava conviver. Mas que pode? Você pagava bem seus músicos? Pa, na época a gente pagava, pô, a gente pagava um negócio por semana fixo. Na época pagava uma extra quando tocava, uhum. entendeu? De segunda a quinta era uma extra e um fixo no fim de semana. Entendeu? Assim eu sempre gostei de pagar. E eu andava no carro com, com dois ou três. E eu não gostava do carro. Eu dizia, Ei, mano, para aí. Aí que eu chegava aqui, eu disse, tu recebe essa porqueira por quanto? Aí o pobre refazia logo assim, não, mas de boa aí. Tu recebe por quanto? Por quanto? Disse, e esse carro aqui, na época a gente via Vectra, né? Vectra era um bicho, sim, sim. né? Corolla. Uhum. Aí eu disse, macho, tu é um músico pra andar num carro desse. Aí o carro tu é doido, como é que eu vou pagar esse Falei o seguinte, bota trocar no tempo de trabalho, de trabalho, que você vai ficar. Você fez isso, trocar um Mas carro no tempo de trabalho? minha nossa. E, amigo, quando eu vi ele de pé, que, que eu pegava, eu dizia, macho, bora ali mais eu, tem uma moto pra tu. Agora me fala uma Fiz coisa. Demais. E aí, do tempo que você quebrou, que você teve um tempo que você quebrou. A alma. Você hoje. quebrou mesmo as apartou a biela. Foi. Não é como a gente fala por aqui. a gente, Você chegou no, no fundo do poço, nos seus negócios. Foi. E os amigos? Alguns sumiram, mas teve um bocado que ficou. Hum. Eu não posso reclamar muito disso, não. E eu aprendi uma coisa na Bíblia: que quem serve é servido. E muitos me serviram, viu, Lobão? Muitos, muitos, muitos mesmo. Na hora da agonia, da muitos dor. Muitos ainda Você não tem. foi abandonado? Ainda está ainda aparecendo. Eu tenho um ciclo de amizade que não falta. Tá aí, irmão. Não é só empresário, não. É irmão. Tem vários. Assim, vários contados no dedo de uma mão. Aqueles caras que você compartilha a vida, que você sim, conversa, sim, sim. que você tá em todo canto. Quer matar? Tá, mas ele tá ao canto. Se eu postar aqui, o Berguinho, o Fulano tá marro o eu, Se eu quiser matar, o rola, onde eles estão? Então, assim, se você tem essas pessoas ainda. Eu não sei, Lobão, eu tive os meus erros mesmo, assim, de brincar, de luxar. Eu acho que eu nunca falei num podcast isso aí, nós nunca falamos. Sempre as polêmicas das histórias, das bandas, das brigas, das coisas, mas da minha vida mesmo em si. No último podcast que eu fui, eu falei sobre a questão do meu pai. Que foi uma coisa muito doída para mim, uhum. né? E agora eu tô falando. Você assim, se curou desse. desse, desse conflito, cara, eu ainda tô me, me curando. curando. Tu sabe que não. Uhum. Eu tô me curando. Você falou nisso no Arlindo Orlando, né? Foi. Arlindo? Beijão no coração, um braço, Arlindo. maravilhoso Arlindo, maravilhoso. Tô bom lá, assim, eu tô me curando, uhum. eu tô me curando, né? Porque a gente tem que honrar o pai e a mãe da gente, pô. Mesmo com, com é um os princípio bíblico, é um, princípio. um princípio, você bíblico, tem que ver princípios. É. E assim, eu tenho que Mas mais também assim. é fato que você aceita isso de que está se curando de, desse, desse relacionamento que teve. Claro, foi, foi conturbado o relacionamento. Foi muito, com o seu tu pai. sabe que foi tu conhece minha história toda, O povo não sabe, não, mas tu sabe que foi. Mas assim, muitos filhos hoje em casa enfrentam esse problema também. Mas não vale com a pena, pais. não. Não vale a pena, não. Olha, é, meu irmão, meu irmão, ó, você é ponto... quer ouvir não. um conselho de um hum. caba maduro, um caba que já viveu, já foi para céu e para inferno várias vezes. Macho, não vale a pena. Tá batendo boca com pai, com mãe. Não dá. Pai, raçou o maior, abençoe Me abençoe. E você é pai, Vá Vai hoje. viver seu caminho. Você é pai, não é? Deixa o seu pai lá no canto. Porque é melhor do que você criar um clima e você se arranhar feio com aquela pessoa da família uhum. e você pagar um preço, uma culpa pelo resto da vida. Porque eu, automaticamente, fui culpado pela situação do meu pai. Vou repetir de podcast, um podcast que eu fiz. Que eu ainda tô aprendendo esses nome uhum. Eu fui culpado porque assim, eu deixei o meu pai extrapolar em erros e depois eu fui querer puxar o freio de mão. E depois que o carro está 140 quilômetros, o freio de mão, se ele não der uma rabiada grande, ele capota, chefe. Mas eu posso te sugerir uma coisa? Uhum. Assim, só pontuar uma coisa. Será que o que aconteceu com seu pai não foi tentando lhe proteger do, do mundo? Pois é! Isso acontece. Isso acontece. E essa super proteção do seu pai Atrapalhou. terminou atrapalhando você? Atrapalhou. Eu queria liberdade, independência trouxe e ele, ele puxava o freio. Trouxe né? problemas, trouxe, trouxe problemas, algumas problema. coisas não foi só ajudar, outras coisas foi da personalidade da pessoa que pessoal assim ó, dinheiro é bom, mas ele não se acaba, ele muda de mão. Muito bem. Nós somos a prova viva disso. O dinheiro ele nunca se acabou meu povo, ele muda de mão. Se você não sabe usar, se você não tem princípios para usar, se você tem uma tese de tal tá humilhando as pessoas. Não ajuda ninguém, é uma avareza desgraçada, entendeu? Cara, você vai fazer um trabalho já pensando no que vai ganhar. Meu irmão, não vá não, não vá não. Você vai perder seu tempo que não vai virar, irmão. Essa tua avareza aí, o povo vai, vai passar nos cantos contigo, é com raiva de ti, entendeu? Tu vai arrumar inimizade, entendeu? Então é melhor, macho, é melhor o cara ter o princípio, rapaz, tu pode ajudar? Eu tenho uma tese, se eu não puder te ajudar, eu não vou te atrapalhar não. Metoricamente, hum. hoje eu falo assim, irmão, cuida no teu caminho. Eu acho que não dá certo a gente. Mais um tempo atrás eu falaria assim: Meu filho, eu nem tenho interesse. Não perca seu tempo comigo, porque sonho é coisa que não se brinca. Vá viver sua vida para lá e deixa eu para cá. Sim, sim. Isso é dolorido ouvir, né? Uhum. Então você fala, irmão. Eu tô aqui tentando me refazer. Vai aí na tua vibe, entendeu? Que eu vou aqui na minha vibe. E vai que a gente se encontra um dia lá na frente. Eu posso te ajudar. E você tá ajudando muita gente aqui. Principalmente o pessoal do Superchat. O pessoal tá abrindo o coração aqui. Dizendo, olha, eu já tive arranhão com meu pai, mas eu tô vendo que não, não vale, vale a pena. pena irmão, não vale irmão. a pena, Não vale não. Para, você, para. Você culpou o seu pai por alguns prejuízos da sua vida? Eu tive vários e... Não, eu, você o eu eu culpou. Culpei, culpei, mas assim... Tu quer ouvir a verdade? E já se retratou com ele? Já, como? já conversamos. Já o perdoou? Já, já o perdoei. Mas assim, mas ainda é doído. A nossa Lembrar relação ainda disso. é muito doída. Uhum. Entendeu? Mas assim, não vale a pena, cara. Não vale a pena. Você quebra um princípio, o, o segundo princípio da Bíblia, pô. É. é. um princípio. Tu tá pensando que Deus é brincadeira? É, não, chefe. Você quebra Amar a Deus sobre todas as coisas Depois você tem que honrar pai e mãe Para que tenha vida de prosperidade você na entendeu? terra Você entendeu? Olha só compl o Complementa aí como complementos é. Ó, Para que você tenha prosperidade na terra Na terra onde você pisa Honre seu pai e sua Ó, mãe Você viu a briga de Jacó e Isaú Agora eu vou falar de Bíblia, pessoal Desculpa aí é. tá? Só não vai dizer que leu 48, a ve 48 vezes a Bíblia Que nem o do Mendes Que aí eu não vou aceitar não, não Eu, eu li umas 5 vezes só Aí ah, pronto tá, Mas deu para en entender um pouco Entendeu? Então, assim, deixa eu, deixa eu dizer para vocês. A briga de Isaú e de Jacó. Sim. Eles brigando pela bênção de Isaac. Pela bênção do pai. Foram fazer um guisado. Jacó uhum. enganou. Isaú, uhum. me dê alguma bênção que eu não uhum. já dei todas para seu filho. Olha como a benção... A bênção, pai. A bênção é do importante. pai é importante. Né? Se é bíblico, uhum. é importante, irmão. Mas a gente não sabia disso. A gente, na loucura medonha. Como a minha amiga disse aqui, é o Carrão. Uhum. é querer chegar com aquela mulher mais impactante na festa, é pagar aquela conta alto e dizer, rapaz, o doido aí, o vaqueiro che teve ontem aí, o homem pagou mil contos de conta, que naquele tempo era 10 mil A o puxou um bolo de dinheiro do bolso que eu pensei que ele ia comprar, era, era o clube era a nossa ostentação Matou. mas estão dizendo aqui o seguinte, errado ou não seu pai, aqui é um comentário do superchat, verdade, Short. errado ou não seu pai, é meu pai, ele é seu pai e foi o primeiro a acreditar em você, total eu falei isso lá no Arlindo foi uma das coisas que eu assim, eu querendo desistir do meu pai. Não, cara, nós vamos, nós vamos, nós vamos. Então assim, e eu tava falando para meu pai esses dias, ele falando, meu filho, por esse dia eu vou comprar um carro novo para mim, nem uhum. que seja para deixar para os outros. Pai, as palavras têm poder, pai. Sim, sim. As, o pai, pelo amor de Deus, o senhor vai comprar esse seu carro novo, e de tanto o senhor profetizar isso, o senhor vai morrer e deixar para os outros. Uhum. Diga assim, como o senhor dizia antigamente... Rapaz, nós vamos comprar um ônibus novo, que ele era Matutão falando. E nós compramos o primeiro ônibus de banda que nunca nenhuma banda teve. Era o DD aquele DD. Era o Dedê naquele o tempo. Dedezão. Nenhuma banda tinha um ônibus daquele. O meu pai falou de que é doido. É. Ele comprou. E, e aí foi um comentário no meio assim durante muito tempo, né? O foi. ônibus do gavião chegava para arrebentar. Eu tudo. disse: pai, o senhor se lembra do homem do que o senhor era? Nesse dia eu tava vindo de orações, de montes. Eu disse, o senhor se lembra? Pai, pois pare de profetizar essa desgraça na sua vida que vai morrer e deixar para os outros. Começa a profetizar. pai. eu vou comprar um carrão novo para mim, vou ficar um boyzinho, vou dar uma volta, amarrar minha senhora, sua mãe e vou andar. Profetize isso. Aí sai um pouco de lágrima dos, dos olhos dele. Uhum. Meu filho, como você mudou, como você mudou e tal. Então eu, hoje você eu... aconselha o seu pai, não é? Aconselho sim, cara. Aconselho sim, porque ele é uma pessoa, ele é uma pessoa, ele é meu pai. Ele é meu pai, ele ele, ele é meu pai, porra. Ele é meu pai. Ele me botou no mundo, ele acreditou. Muito bem, Gleison. Então assim, bom. eu me sinto mais constrangido do que o meu pai, meu pai foi o melhor que ele pode me dar. A criação dele foi aquela, lobão. Eu tô sentindo que você tá meio emocionado, tá quase, tô, porque, tá, assim, quase chorando. assim? É porque assim, os olhos lacrimejando mais. O que baixo. ele pode me dar, cara? Uhum. O, meu, o meu, vô meu é muito ignorante. Meu vô, ele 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 eu via, eu assim a gente não suportava a gente não você não gente, você, você faz de tudo para não repetir esse ciclo com, não, seu, não filho, quero, não com quero, seu filho não quero não quero e eu tô dizendo para todo mundo não queira irmão não queira você vai ficar aprisionado você vai ficar doente entendeu você vai ter problemas emocionais entendeu não é bom você não vai conseguir ter ter relação, uma relação feliz com seus filhos entendeu que é uma você coisa que você teve tratar. medo disso respingar no seu filho? Você tem um filho homem, não? Não, não teve medo, eu tenho. Hoje eu já olho pro meu filho, eu já brinco um pouco mais. O meu filho chegava perto de mim. Você fechado. Eu fechado. Eu fui vendo que a vida não é aquilo. Muito bem. Pessoas que se acompanharam, eu, filho, papai te uhum. ama, tá? Passou, oh, tá o O seu filho, como é, Gredson? É, eu tenho o Isaac, Isaac. tenho o Josué, que é de três, uhum. e a Sara tem 19. Sara tá fazendo a odontologia já. Uhum. Esse. O senhor tá bem? Papai tá. Não é porque o senhor só vive com a cara feia. Eu posso dizer uma coisa para você que eu vi. Uhum. Eu e o Gleison, a gente treinava, treinando na pódio. né? Quando ele, ele não tem mais tempo que vive no meio do mundo. Mas a pódio do Páscoa, a Páscoa, é um abração, que é. É, é o templo aqui. O velho é maravilhoso. Tem que respeitar Tem que respeitar aí. o velho. E certa. Teve uma, uma ocasião que eu tava treinando lá e teu filho tava puxando peso, o um meninozinho. Era. E aí eu disse: que Tu quer fazer que esse peso? Ele disse: Quero ser forte, nem né? o meu pai. Diante de Deus, Gleison. Eu vi isso. É. Eles me viam como super-homem e eu, e eu não era nem, um, nem um, a, a super-formiga. Seu filho tem o quê? 10 anos? Tem, Hoje ele né? tem 10. Né? Hoje eu já converso com ele, a gente já. Eu já falo com ele, filho, papai te ama. Me perdoa assim aquele tempo que a gente passou, é porque o papai veio muito ferido da questão do vovô e de muita coisa que o papai já, já viveu. Hum. E. O papai não quer isso para você. É... Vai, já já vai melhorar, eu vou conseguir. Você quer fazer o quê? Porque ele dizia que queria cantar, eu disse que ia quebrar a cabeça dele do muro. Ele dizia que ia jogar, eu dizia que ia quebrar as pernas dele. Hoje não, eu digo, meu filho quer fazer o quê? Pai, eu... E foram dois sonhos que você teve, né? Você jogador? Eu a jogar, minha mãe não deixou para me estudar e cantar minha mãe, só Mas acabou é, indo. É isso que eu tava lhe falando, o medo do pai de repetir o ciclo que viveu com o pai. Porque com o eu disse, rapaz, tu não tá vendo o meu sofrimento, tu quer isso pra tu? Mas não pode ser assim. Uhum. Não pode. E o que eu vou poder fazer pelo meu filho é dizer, tá aqui, o melhor treinador, já conversei com o Rinaldo, Rinaldo, um abraço, Fortaleza, o Lúcio, o Clodoaldo. Eu disse, rapaz, ajeita uma forma de botar meu menino lá, nem que eu pague, pra ele ficar pelo menos um ano ou dois lá treinando, uhum. pra ver se é isso que ele quer. Sim. Aí eu disse, meu filho, meu filho vai, aí meu filho vai ver se meu filho sente se é, se é isso que meu filho quer. Se o meu filho não quiser isso, meu filho vai estudar, que meu filho estuda hoje no Cristo, no Colégio Bom, entendeu? E meu filho vai embora. A minha filha não, ela sempre quis se formar e se formou mesmo. E o meu rapaz menor, ele tá num ciclo de caminhada, mas é muito eu. Ele é muito trancado, muito sério, ri para poucas pessoas. Quem ele é amigo, ele ama. Quem ele não é, ele odeia. E isso a gente tá trabalhando nele. Pra você que é um cara que vive na estrada, ou vive voando agora porque tem show no Pará, Paraná... Vai todo aí canto, ainda, é graças a E aí não, vai, não dá pra ir de ônibus. Ficar distante da família, às vezes, não, não afoga o artista... Cara, assim, eu passei um tempo muito frio Lobão, na minha vida. Tu sabe disso? É, muito frio, muito geladeira, né? E eu, eu fui começando a ver princípios na vida que é como eu te falei. Sabe, a gente a gente não pode passar o dia pensando, rapaz, eu vou fazer isso para ganhar isso. Não. As coisas têm que acontecer na nossa vida naturalmente, né? E voltando ao que eu estava dizendo a vocês, é, não faça isso não, que um dia vocês vão ter filho também. Para não respingar no filho de vocês. Isso. Sabe? Porque o, o, o meu vô pensou que estava dando uma criação para o meu pai, mas era o, o máximo que o meu vô podia dar era aquilo. O máximo que o meu pai podia me dar era aquilo. Era o melhor dele. Errado ou não, era o melhor dele. Então, eu tenho que aprender, como a gente estava conversando dos reinados, das bandas, do, das empresas, eu aprendi tudo que era errado dentro dos reinados e o que, era, o que eles acertaram. E foi o que eu comecei a olhar para a minha vida e dizer, se eu olho empresarialmente para isso, por que eu não posso olhar para a minha vida? E uhum. eu comecei a olhar onde é que eu errei, onde é que o meu pai errou, onde é que o meu vô errou. E comecei a tentar corrigir. Fazer os ajustes, né? Porque ainda tem tempo. Sim. Talvez você esteja ouvindo isso aí em casa, se não, não dá mais tempo não. Tem, tem tempo, sim. É dito na Bíblia que a língua branda, ela bate o furor. Em português, quando você fala com uma pessoa com tranquilidade, que você fala bem contrito, bem tranquilo, você consegue passar paz para ela e você até desmancha ela. Ela nem esperava, ela pensa, para acho que ele tá doente. Acho que não, não é isso não. É melhor ter paz, meu povo. Vão por mim, cara vivido, rodado, rodado. Eu tô dizendo para você, é melhor ter paz, ficar calmo, quieto. Não dá para trabalhar com o papai e com a mamãe, pai, me abençoe, mãe, me abençoe. Deixa eu viver aqui. Vai demorar para entender, vai. Mas ela vai entender, o pai vai entender também. Você não vai trazer uma maldição para seus filhos, entendeu? Então é melhor isso. Tô vendo que a maturidade fez muito bem para você, porque também são experiências que não tem como a gente fugir desse registro, é. né? Agora, Gleison, o artista vai se construindo para a vida? Com essas emoções mesmo. Porque assim, você tá mostrando que você é de carne e osso, cara. Ah, aquele não, cara eu, tá... eu cheguei a falar, não. Eu, eu Ah, eu tomo tudo. Eu faço do Deus, de, de um tempo pra cá, tem me mostrado aí. Tu não é esse superman que tu acha, não, uhum. chefe. Uhum. Saúde de ferro. Uhum. Ah, o caba tava com covid, eu me abraçava com ele. Que nada. E tá gripado, eu bebia no mesmo copo e não dava nada. Uhum. Eu mesmo tava tocando uma festa. Meu irmão, nunca aconteceu isso. Minha, minha pressão subiu. Entendeu? Minha hum. pressão subiu. Eu, sem, me, sem ficar quieto, rode me dando caramba ruia todo dia, rapaz, tu fez uma cirurgia capilar. Vai te aquietar. Tu vai já começar a cantar. Eu, é, que nada. Meu amigo, tocando um show, Você... no cantei meia hora, hum. caí. 18 por 10 a pressão. Voltei pra cantar. Teimei. Quanto foi isso? Está com três, duas semanas. Três semanas, eu acho. Mas os caras se tornaram. Mas Deus sabe o que faz, não sabe o que diz. Hoje os caras são membros que ser minha família. Tinha que acontecer aquilo. Uhum. para me enxergar uma outra situação que aconteceu lá uhum. Deus sabe o que faz entendeu e assim é, eu fui lá porque eu, porque eu tenho um compromisso eu nunca furei show eu nunca gostei de chegar atrasado em show não é do meu feitio. todo mundo que me conhece sabe disso entendeu e assim logo para mim foi, foi bom e eu senti Deus falando comigo no hospital eu estou sondado. Deus falou assim comigo não foi divulgado isso não é, não eu fez... não deixei uhum. não deixei pedi para não meus produtores que estavam lá comigo Márcio o Diel na época estava tava comigo. Eu não deixei, eles não deixaram. O pessoal queria tirar foto, eles não deixaram. E eu voltei para show duas horas depois. Meu irmão vinha, o cara olhou para mim e mastou um pedaço de ferro. Eu digo: não. Porque eu vi na sua cara o tanto que você quis esse show. O cara desde Pivete disse que juntava dinheiro e trabalhava e disse que um dia ia ser rico para pagar eu para tocar no casamento dele. Tu já pensou se eu não cantasse, Lobão? Que história, forte, viu? E eu lá dentro desse hospital pensando nisso, cara? Eu, meu Deus, eu vou a constranger. Eu vou constranger de... o sonho do cara, meu irmão. A Responsabilidade com o sonho. Meu do Deus, Deus, eu dizia, mulher, aplica alguma coisa aqui, faz alguma coisa aqui. Eu fiquei com isso aqui meu roxo quase um mês, pô. Ainda tá. E eu voltei, 15 por 10 a pressão. E ele, para a banda aí para mim começar. Não, tu não tá bem, não. Para pra mim começar. Eu cantei meio, eu vou cantar mais duas. E nós metemos a chibata, foi em Monteiro, agora. Então, assim, eu criei uma família. Mas o que, é que eu quero dizer para vocês? Pessoal, a gente tem que viver com limites nas coisas. Não adianta querer estar tá achando que é mais, que é. Vai é, estar tá vivo, não sabe nem se acorda, você acorda. Você sabe lidar com as críticas hoje melhor do que antes? Ponto. Porque assim, durante muito tempo você usou chapéu, aquela coisa toda, escondia sua calvície. Isso. Você não se aceitava? É... Tinha algum problema com isso? Porque alguns artistas têm com isso, é. né? Não eu, eu porque eu, eu gostava Tiaguinho, mesmo o do Tiaguinho, chapéu. Assim, o Tiaguinho teve aqui e disse: Cara, tinha um problema. Minhas orelhas eram imensas e isso me atrapalhava, minha autoestima. Eu, mesmo como artista, tanto bem, crescendo, ganhando dinheiro, mas quando eu me olhava no espelho, a orelha é muito grande. Disse, Meu Jesus, você é um cara vaidoso. Aí, com relação a, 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 a assumir isso, essa situação, Aí agora você mudou todo o a, a, seu perfil. Né? Já viu uma nova perspectiva, mas você tinha problema com o complexo? Desse... Ah, o cara não me, não me aceitava do jeito que eu era. Mas assim, é, essa questão do chapéu foi porque eu já botei um padrão que a gente deu aquele papoco na época com o chapéu. Uhum. Né? Aí eu comecei, eu tinha cabelo demais até na época, e fui ficando calvo através dos esteroides, até do chapéu mesmo. Uhum. Né? E eu disse, pai, também eu não vou mostrar isso, não. E eu me lembro que o Keyson brincava muito comigo. pai vai um dia pra gente fazer a barba, ajeitar cabelo. Aí eu tirava assim o chapéu, ignorantemente. Que cabelo, mano? Mas essa barba, deixa esse diabo assim, homem. eu quiser, eu passo o gilete aqui e já foi. E hoje a gente não vive isso, né, Lumão? Aí hoje, eu, toda semana eu tô lá no Keyson, fazendo as unhas, ajeitando a sobrancelha, ajeitando a barba. Ele brinca comigo, quem te viu, quem te vê. Esse Keyson, a ignorância, ela traz muito prejuízo para essas pessoas. Eu podia ter respondido para ele, cara. Como é que a gente vai fazer isso? Eu não tenho cabelo, a minha hum. barba, eu sou acostumado assim. Você tem que se abrir para o novo. Mas pro novo que preste, pessoal. Pelo amor de Deus, se cuidar, entendeu? Ah, Gleice, mas na Bíblia vai vaidade vai dar. não. Mas se cuida. Não estou dizendo que você vire vaidoso, não. Mas se cuida. A gente que é artista, a gente tem que estar tá, realmente todo na régua, cuidado, direitinho. Só que hoje eu bem mato, bem, bem maduramente, né? Com uma cabeça bem madura, é melhor. Pra, aí você não usa tudo isso para um clique errado. A questão do clique errado mesmo, né? É. De onde é, onde você vai apontar. O Marcos Antônio dizendo o seguinte: na, no podcast seu, Lobão, com o Emanuel Gugel, o Emanuel Gugel disse que o Gleidson deu uma pernada nele, uma, pena, uma pedalada de 50 mil reais, nunca pagou. É verdade? Pergunta N ele acho aí. acho que foi mais. Foi mais de 50 mil? Foi mais. Eu você... falei isso por alto lá no Arlindo, eu vou falar agora oh, contando o, o detalhe. Pois conta os detalhes. Como foi essa história da pernada não, do Emanuel? Não, cara. Eu, não é o que eu te falei da questão. Assim, uhum. quando meu, meu pai, o Emanuel foi me procurar para ir para Somos Zoom, uhum. entendeu? Ele me procurou para São Zoom e me procurou para O Assim me procurou para ir pros Brasa, porque ele veio chorando por uhum. você naquela época. Sim. Certo? Então assim, é, ele não deixou e eles gravaram o CD, mas o Emanuel já foi olhando pro meu pai dizendo: Nós vamos levar um traço viu, a Monteiro. Aí o Assis, Manoel, para com isso, tu, tu, tu tem uma maldade nas coisas. E o pior, Lobão, que quando a gente gravou o volume 2 que deu aquele papoco, uhum. entendeu? Deu uma confusão lá na época, lá onde bota dinheiro, dá uma confusão. Que é assim, o Emanuel ficou com o Brasil pra vender e o acer Monteiro tinha, uma, tinha o Ceará. E o meu pai não concordava em dividir a fatia do bolo dele com ninguém. Já diferente de mim que pegava do bolso e fazia te dar que eu queria ver tu sorrindo numa festa ao meu lado, brincando. Hum. Meu pai já era o meu oposto. Macho, Mas não estava no papel, não, não tinha um acordo. Tinha um, um acordo naquele nosso tempo, era uma, assim, foi feito sim. Só que o meu pai disse não. E agora eu vou ver minha vida. O produto tá bem tá estourado, entendeu? Estourado. Vamos embora. E eu, o irresponsável, Lobão não foi meu pai. Fui eu por ter aceitado. Mas aquele padrão de família, nós criados como vaqueiro, uhum. que o pai é o que falar errado ou certo, nós tem que baixar a cabeça. Riscou, tem que ir atrás. Tem que ir atrás. Eu doi, doendo, mas eu baixei minha cabeça. Mas fui irresponsável, porque era pra ter dito não, pai. Mas vai a gente dizer um negócio naquele tempo? Acaba cara levava uma mãozada no pé da orelha, podia ter 20 anos, como eu tinha, mano. E tinha que ficar bem caladinho. Hoje, os filhos da gente, a gente disse que vai dar uma pisa. Como é que é dito agora na delegacia? É... Atentado ao pudor, é? Não, não. É... Como é? A lei da palmatória. Lei da palmatória. Também, né? Você não pode, não. É a lei da palmatória. Mas no nosso tempo, um pai da gente fazer falar um negócio com nós acaba com 30 anos, meu amigo. Com a idade que eu tenho, eu não durmo sempre de benção a Tu é doido, não é? Não nem perigo de dormir sem perigo. Menino, pedir a benção, é... como é, menino? Aqui na Ureda, eu acaba tem que baixar e ficar bem hein? Uhum. Agora vai dizer isso com o filho da gente hoje. Então, o que aconteceu foi isso. Quem vendia era o Oliveira. Oliveira, Oliveira de óculos. Que nem está mais entre nós, é, né? É, que Deus o tenha. Ele vendia, o Emanuel tinha umas datas, a gente, a gente até teve umas datas. O meu primeiro 11 foi comprado do Emanuel, foi que ajudou o Marro na época. Ele contou essa história também. Como Foi contou ele. O Oliveira bem, não show. está mais entre nós, já partiu. Ainda hoje está esperando esse dinheiro. 50 mil, ele dizia que. Era mais, era pô. Mais dinheiro? Era mais. Foi na conta do Emanuel isso aí. Era mais, pô, de comissão. De comissão, de exatamente. De comissão, exatamente, 10%. Exatamente. Foi vendido por 150 mil, acho que foi 10 shows do, do Gaviões na época. Uhum. Pra comprar esse ônibus, que era dos Brasa. Entendeu? E o meu pai, automaticamente, eu não sei o que deu na cabeça dele, que ele foi tocar os shows, o Emanuel pagou, mas o pessoal, ele se desentendeu, e eu baixei minha cabeça. Eu errei nisso. Você era só o cantor. Mas eu errei... Eu não quebrei o princípio paterno, uhum. mas eu quebrei o princípio homem. De manter a... a, a, a o... Que hoje eu sou, Você... por andar só, Sim, eu sou firme. Correto, honesto no negócio. Eu tipo, tento ser o mais o firme possível. O mais firme possível. Quem faz negócio comigo sabe disso. Que eu tento ser o mais firme possível. E não aceito deu, ninguém deu. andar... Não dá, não, dá. não, não aceito ninguém andar com conversa torta comigo. Não é bom. E foi o que aconteceu. Refletiu ruim pra sua imagem no mercado isso? Na porque época não refletiu porque foi não proibido. tinha internet. Não, mas você foi proibido de tocar na Sonzo. Fui! Eu lembro que eu, eu ia tocar você uma vez na Sonzo, eu fui proibido. Aí meu pai pro pirraça foi lá pra Estação Sat, o Moção foi pra lá, levou também, ferra a cabeça do meu eu pai. Lembro. Mim, eu lembro, eu gravei fomos. a chamada do seu CD lá. Nós fomos pra lá, o CD papocou com o solteirão e o escambau, hum. a Estação Sat saiu pegando as rádios do Emanuel de um lado pro outro, e começou aquela confusão entre rádio e banda porque João já tinha uma, uma disposição com Emanuel João da Condil. entendeu e uhum. isso é errado não é certo você não se você não se achou assim eu tô sendo peça de novo de um jogo porque assim Emanuel eu fui isso pô é isso que você eu tô foi tentando peça dizer jogo, porque quando você tava fui na... peça de um jogo de vingança enquanto a disco tava ali que era de João tinha uma distribuição boa né não Era. Você tem ideia que teve um tempo que o, o disco do Roberto Carlos não saía em lugar nenhum sem bater primeiro em Recife, lá no jogo. Isso. Né? Então, assim, eu estava lá. Eu lembro que você era para a mina dos olhos lá da, da estação, Sark, isso. Do, da Tudo era Eu conheci o Caravé lá também. Foi você. Que me fez sonhar. Conheci ele lá gravando. eu comentei isso com o Emanuel também. Eu disse, Emanuel, mesmo ao, meu, ao ponto que você tinha seu cast de artistas... Em Recife nascia também um cast de artistas... Pesado pra época competir com você. Pesado. Né? Que inclusive... Na vaquejada nós tomamos tudo, né? aí o cara assim, e Inclusive, é Emanuel terminou vendendo a rádio dele pra, pra João. Foi. foi. Eu tava no meio dessa história, vi tudo e perguntei isso a ele. E essa história que você tá falando aí confirma tudo que ele total, falou. Total. Total. Não tem mentira aqui, não. Mas você foi peça desse jogo? T Oxi. Eu fui, eu fui usado como arma de vingança. Tu com essa música? Sim, sim. Foi desse jeito. E o meu pai foi na onda bonito. E eu Achando que tava arrebentando. Princípio paterno, eu aqui calado. Hum, hum. puto, triste, porque eu não tinha aprendido isso, mas não tô culpando, era o melhor que o meu pai tinha. Coisa de mercado. Você acha que seu pai não tinha experiência pra esses negócios? Tinha, não. Ó, quando a gente. A verdade foi que quando a gente papocou, a gente não tinha maturidade para aquele sucesso todo. Nem eu, nem Isaías, nem meu pai, nem ninguém. Mas o Isaías era é uma raposa velha, mas não tinha. Mas o Isaías não tinha. O Isaías veio de um copeiro para de uma vez ser vendedor dos CDs das maiores bandas da época e de uma vez ser um empresário dono da, da maior banda de forró da, da época. Gradativamente. Gradativamente. Sim. Mas, aí... mas no nosso caso foi de uma vez a gente virou o produto número um do Brasil de uma vez. Ele pegava os CDs, os Isaías, os seus CDs, Meu, e tudo. Brasa, Meu! Brasas, Lagoas, tudo. Os maiores da época. Entendeu? Então, assim, foi gradativamente. O nosso não. Nós, no segundo trabalho, nós tínhamos três anos de Forro Baião, e Sim. com um ano e meio, dois anos, nós papocamos no Brasil, chefe. Foi rápido. Foi o você tempo, andava na Cumbi. Bela, Kombi, Bela no Dona? Ar... Foi o tempo da Bela Dona, não. Qual? Não, Bela Dona não. Que música que você cantava, Bela Que era Solteirona. A Solteirona foi, foi estação solterona. Solterona. a Estação solteirona O que Papocou Saad, é. uhum. na uhum. Suzu na época foi. Ô, oh, ô, oh, tô doidão. Tchaca, tchaca, namu, tchaca, tchaca. Que foi o que tu papocou lá em Brasília. Sim, sim. sim. Yeah. Isso. Aí, Aí a Solteirona. você deu amarelo que tinha um... Isso, isso, isso. Aí veio né? a Solteirona que foi com o chapéu vermelho, uhum. que foi a Estação sat que gravou. Com, tipo um casaco tu tava. Eu lembro, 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 lembro. Lembro demais. demais. Solteirona papocou ali na minha terra tem quem queira o um campeão Cleiton, eu queria te perguntar isso há muito tempo já te entrevistei várias vezes você vendeu disco pra caramba foi, na época foi quase 10 milhões de discos, mano você vendeu disco pra caramba CD né CD eu digo disco o formato disco Pra onde foi esse dinheiro cara acho deram pernada em você no CD porque eu não, lembro fazer de pernada não né? tudo bem mas Houve um, uma, uma, uma confusão, um conflito para você sair da estação SAT, lá do Condil. Da Condil que foi a história dos, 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 dos discos, dos CDs. Foi. Como foi essa história dos CDs? É porque assim, ó, na época do, do Emanuel. Você vendeu quantos mil, quantos, quantos mil CDs você vendeu? Foi para lá de 10 milhões. Ó, na época que eu estava no. platina, você pegou? Era. Pegando na época. Só que não era divulgado, não tinha negócio de, de Instagram nem coisa. Hum. É por isso que o pessoal fica falando que a gente está viajando. Mas não sabe. Então, assim, quando a gente tava lá na, na, na estação, era, a gente saiu da Zoom que foi quem projetou mesmo a gente, foi a Zum, Foi o Manuel mesmo. E o Assis, o Assis Monteiro na época. Uhum. Foi eles dois. Isso aí é fato. Assis e o Manuel Foi. Projetaram mesmo. Isso aí tem, tem que né bater essa continência. Quando a gente chegou na estação, que foi o grande complemento porque era era a produtora do momento era o as coisas do Roberto Carlos passavam por lá era o estúdio Somax o maior estúdio do Brasil sim. entendeu uhum. então tudo a gente passou pelos reinados grandes todos uhum. foi Tovinho que produziu você lá foi eu acho que na época que eu fiz a produção Maruzé do Norte ainda Zé do Norte sim, e o Tovinho sim. passou um uhum. pente, fino o, pente fino o ouvido do Tovinho é terrível era ele passou assim eu acho que um pente fino na época para poder uhum. lançar uhum. entendeu então o que é que acontece é, é... Como eu estava te falando aqui. A gente deu essa venda. Aqui do Assis do Emanuel eu não falei nada. Porque assim, era uma troca. Eles deixaram bem claro: ó, eu gravo o CD, divulgo. Você canta e faz seus shows. Então era tudo preto no branco, cara. Total. É. Total. eu não tenho o que falar do Emanuel e do Assis, uhum. não. Em nada. Nada. Não posso falar deles. O pastorzão Assis foi um pai para você. Eu não cara. posso falar. O Assis Monteiro foi, foi um pai que eu não tive. Uhum. No, no mercado segurou a barra para total é com a mesmo com aquelas coisas dele aquele aquele xilique que ele tinha mas era aquele cara que chegava junto e disse vamos é como hoje o Rod tá na minha vida mas você acha que o Assis Monteiro foi injustiçado cara eu assim no meu modo de ver foi mas de muita gente não é porque é complicado cara eu quero saber do Gleison Gavião não do caramba, Gleidson, o Gavião do eu, total hum. pelo meu lado eu também total. acho que ele foi injustiçado muito muito, eu acho muito, que ele foi injustiçado. Muito. Ele tinha os erros dele, todo mundo tem, claro, cara. Claro, quem não tem, quem não tem. Todo mundo tem seus defeitos. Entendeu? Estou aqui acabando de falar, rasgar os meus aqui, hein? A pano branco e nu. Tá uhum. aí. Quem quiser achar ruim, bem, quem não quiser, pronto. Sim, problema. Rafiz. O que, é que é. vai mudar? Tu dizer que o, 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 a, o de a a Z comigo, de bom ou de ruim. Não vai mudar nada. Mudou. Porque eu fiquei um pouco mais maduro. Um pouco. Melhorou um bocado. Então assim, quando chegou lá na estação. A gente tinha feito um acordo de tantos, tantos centavos ou era reais por porcentagens, ceder. Porcentagens, E assim, parece, oh, que, hum. parece que não deu assim pra, pra. Não bateu muito. Não bateu muito. Meu pai achou que não batia. A conta não, não batia. Foi aí onde um ele saiu. A conta fechava, mas não batia. <laughs> não batia. Aí foi onde um ele disse: É, Gretz, vamos embora de novo. E eu. Gretz, meu ouvi. Eu, vi, vamos é, eu já vai, tava vai. já cisudo, eu disse. Quando chegou no quarto CD que foi o Vende moça, vende quatro pé pra mim Se você quer ficar comigo Tem que ser do jeitinho que eu quero Que deu aquele papoquinho. Mato o papai, mato o papai, o pai, mato o papai. papai né Que começou Mas, a tocar do, depois do mato o papai você veio pra onde? Você voltou pro Assis Monteiro? Não, eu fiquei um tempo só Sem gravadora Só Tocando Foi a época que veio aquela confusão do aviões uhum. e tal, tal Aí o volume 5 eu lancei eu de vaquejada Porque eu tava tocando isso muito com cara velha Uhum. Aí vim, sou vaqueiro nordestino, puxa boi é meu destino, sou o rei da vaquejada. Ei, boi, um cavaleiro que corre, a alegria do vaqueiro é pegar o boi na invernada. Tudo isso eu gravei. Entendeu? Gravei a vaquejada. Aí, uhum. sola de novo dentro da vaquejada. O volume 6 foi um volume que ficou meio apagado. Aí veio o 7, que foi a época que o Rod começou a tocar comigo, que a gente acertou todo. Que foi, tchan, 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 estourou. É, eu quero ir pro forró pra na bagaceira, sexta, sábado e domingo. Show! É um funga, funga, fungo. Geme, geme, geme. Não para não. Aí papoucou tudo. tudo aí zerou junto. Nessa época o Rod tocava comigo. Papocou tudo. Beleza. Daí passou-se um pouco de tempo, nós viemos. Tenha certeza, por amor. Por amor. Eu acho que eu gravei. Por o... amor foi, uma re... foi outra realidade. Foi outra realidade. Papocou. Uhum. O volume 9. Nove... Foi quando veio Indecisão, não? O Indecisão veio o quê? O Indecisão, indecisão. foi no 7. No 7, né? Foi no 7 também. Eu esqueci. Uhum. Indecisão foi no 7 também. Se era pra ser assim, que deu a confusão aviões e gaviões nessa época. Porque eu não brigava pelo nome. Mas aí eles pegaram Tchan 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 indecisão, também. E, e pegaram o gostosão do Gostos. Toca. Eles arrumaram a confusão com todo mundo. Uhum. O Toca ficou calado. Eu não. Eu tinha armas, fui pra cima brigar. Uhum. Até porque você tava quanto tempo calado com relação Porra, a isso? Pô, muito uhum. tempo. Mais de 7, 8 anos. 8 anos, 8 anos por aí. 8 anos. Aí eu disse: pera peraí, vocês estão de brincadeira. Na hora que eu boto a cara fora, eu botei tudo pra cima. Que deu aquele rebu da uhum. época que não adianta eu falar mais, todo mundo já sabe da história. Sim, sim. Acertamos, tá aqui o tempo, tá aqui o meu, nós somos bons amigos. Entendeu? Aí, há pouco tempo, acertamos o. Você um ganhou mil... uma grana boa do aviões com relação foi a bom, isso? Foi bom, me pagaram bem. Mais de um milhão você ganhou? Porque você estava pedindo não, mais de um milhão. era o, A, a pedido do Paulo Quezada era 3 milhões. Era mais ou menos isso. Mas eu, eu consegui milhão. bater um acordo, eu comecei a me acertar bem com o Isaías. Tudo que a gente tinha vivido de errado, a gente começou a se acertar. Eu disse: não, mano. resolve da forma que tu achar certo. Aí o Isaías pagou uma quantia legal. E na hora que. Aí o nome do aviões foi lá para casa. O correio, o correio veio deixar. deu chá. Na época foi do mesmo? correio. O cara veio deixar aqui, ó, o patente aviões. Na causa sua mão. Na, na minha mão, mão. Na sua mão. O nome avião era seu. Porque assim, só eu podia plagiar a minha marca. Porque não era pela questão concreta, é fonética. Ah, certo, certo. Nome nome de banda de produto uhum. é fonética. Não é porque o avião é um, é um asa duro, o gavião é um pássaro. Não existe isso na fonética. Cara, esse é muito louco, peraí. Deixa eu entender aqui. Aí o, o correio chega na sua porta, só tá aqui. Os caras que estavam aí, ó. Li pro meu pai, meu pai pegou. Não, e jogou, o nome era virou, seu, o número era Você ganhou o um nome na justiça. Foi. Aí veio, Gleits, um, cara, veio um documento pra tu aí. Leia aí que eu não sei ler, mas, não. Gleitz, assim, seja. É, eu sei que você é um cara muito sincero, mas ali você viu toda a sua história. Vi tudo. Porque o nome agora era seu. Você cedia se você quisesse, cara. Com certeza. Aí, o que se passou no seu coração? Eu vou ceder. Não vou atrapalhar os caras. Com certeza. Eu, assim, eu já tava com um relacionamento muito bom com o Isaías lá. E eu, ele pegou, ele me ligou. Esse Gavião, o seu opa, chefe. Grande chefe. Ele. Rapaz, chegou em encomenda aí para você. chegou e é sua. Eu lembro que você chamava, era o pequeno chefe e o grande chefe. É... É você sabe que eu pago está tá mais que pago. Você é um, seu. Você honrou sua palavra. É né? seu. O meu pai. É, cara, tu é doido. É seu. Dessa vez não. Eu sou de maior agora. Dessa vez não. depende do seu pai, não, o avião não era avião não, não é? Dessa vez não. Isaías está pago, tá aqui. Ele chegou lá. Tem como você assinar pra mim, cavo tu me dá uma carona pra ir pro cartório, pra não ir conversando besteira. Aí eu me lembro que ele me abraçou aqui brincando, que é aquelas putaria de beijar no, no ouvido uhum, do cara. Eu disse, para, viado. De beijar o ouvido do cara, caralho. Arrupei o caba todinho. Aí ele pegou, disse, bora lá. Aí eu assinei aqui pra ele lá, dei lá, ele... Macho, eu pensei que você... Eu disse, que conversa é essa, mano? não? Não teu tu pagou, mano. Tu lutou por isso aí. Não sei de que forma tu fez. Me prejudicou, me prejudicou mas tivemos parcela de culpa em Eu acho que cada um tem que viver a sua vida você como estamos vivendo. Você nunca contou isso em lugar nenhum. Não, cara. isso aqui não. Isso aqui não. Que ninguém sabia que você tinha recebido o nome. O não. do Não, recebi no meu nome, Gleidson Cândido de Souza, aviões do Forró, marcas e patentes. Todos os direitos seus. Tudo. Se você tivesse dito assim, não, tinha acabado com a banda tinha. com tudo. Tinha, tinha. Mas eu ia ser moleque a esse nível? Não, ô bom. Já tinha havido uma sequência de erros, cara. Bora acertar numa? Uhum. E dali vamos acertar por diante? E eu certo. Ele pagou? Sim. É seu. Eu tenho que lhe dar uma agulha? Não. Como foi que nós acertamos? Não foi tanto. Tá na conta. Tu quer ouvir a verdade? Nós pegamos esse dinheiro e gastamos. Foi na banda mesmo na época que nós tava lá. E eu ainda culpei umas besteiras para mim. você vê como ficou o meu nível de amizade com o Isair na época. Então, existe um respeito mútuo. Tem, total. Meu, tem. Meu, tem. Não sei dele para comigo, mas de mim pra ele tem demais. E deve ter dele para mim também. Com certeza, ele tem gratidão com relação a isso. Ele tem outra maturidade também, total. Hoje, né? Total. É um empresário de. Total. De, de relevância no país, Total. Hoje, né? Todo mundo erra, meu povo, pelo amor de Deus. Todo mundo erra. Todo mundo erra. Todo mundo vai errar. É fato. Todo mundo é. É só não persistir no erro. Éder Soares, estou vendo que o Gavião é um cara muito simples. Brutão, mas é simples. É bem raiz, é, é verdadeiro. Não é, raiz mesmo. é verdadeiro, né? Ah, como diz o Júnior Viana, é, naquele tempo. E aí, é um homem, O contrato viu? era aperto de mão. Era. Era. No Você é amigo do Júnior Viana? É demais. E é muito decente. Todo mundo que passa aqui fala do Júnior Viana que é. Porque ele é, um ele é cara, muito decente. ele é muito honesto. Muito, muito decente. Verdadeiro. Ele é né? muito decente. Ele é muito decente. Se você não tem noção, tenha. Ele é. Lobão, durante um tempo, Gleidson Gavião era o rei de São Paulo. É, os nordestinos de São Paulo esperavam era. o Gaviões como quem esperava o Roberto Carlos em dezembro. Como era isso aí? Era, era o que eu te falei. Assim, nas televisões a gente era muito discriminado. Mas o Sul... Era 70% de pessoas nordestinas, Rubão. Sim. Então a gente era esperado nas casas. Quando a gente chegava já estava tudo esgotado, pô. Tudo esgotado. Rio de Janeiro, Paraná, Curitiba, Brasília, Goiás, tudo. Tudo. Só que não tinha o um Instagram para mostrar isso na época, né? Uhum. Fazer que nem a história. isso a Globo não mostra, né? Olha aqui. É, no tempo do, do Cite Siqueira, ele era um das estrelas do palco. Alguma vez ele, fez, ele mafiou ou foi mafiado? Ah, Marcos Henrique, lá do. do Cedro, do Ceará. Mas o Forró, naquele tempo, ele, ele era altamente mafiado por si. Não era? O problema do Forró é o povo do Forró que não se é valoriza, que não valoriza mesmo. o outro. É, é o músico mesmo, era o dono de banda mesmo. Hoje está menos. Teve que ter essa pandemia para se ajeitar. Você acha que na pandemia. Não, mudou algumas pessoas alguma coisa? pioraram. É todo mundo que passa aqui e diz isso. Não, tá, tá pior. O Tony Nunes passou que disse, tá é pior, Lobão. Tá não pior. É, mas eu sabia que ia ficar pior. Mas os que se ajeitaram, meu irmão... É a do, gente perdeu muita é gente. É do caba bater, deve. palma e dizer, porra, hoje tu é gente. Mas também os que não se ajeitaram, meu chefe, é só Jesus na causa. Mas a gente nem perde tempo com esse povo, não. Antigamente a gente batia a boca, né? Uhum. Eu nem não tenho tempo mais aprendi demais como é que tá a sua vida hoje seus projetos já que está tendo uma, já está tendo a retomada possibilidades aliás a retomada é uma não, realidade já é, é uma realidade a retomada em vários estados é. do Brasil e como estão os seus projetos aí cara depois da ponteira da fazenda a gente relançou aqueles meus sucessos o Rod repaginou uhum. comigo a gente repaginou é, ficou bom cara a galera tem gostado assim você não vê um comentário negativo hum. Aí veio virei um vencedor. O Rod viu isso essa, essa coisa. Virei né? o vencedor essa é a música do. Eu do... venho da, do Martinelli. Sim, no do Martinelli. meio do mato, só. Martinelli é, e virei. O Martinelli vencedor. é uma realidade do nordestino que vence? Cara é. Você conheceu é. um cara de perto, é, né? É, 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 Certeza. Se identifica muito com ele. É do produto terra. É... Ele era de lá, ele agora tá com outro produto. É outro produto. É, agora, outro né? produto. Mas é um cara. Eu não tenho que falar, não. É do bem de mato Se dá bem de mar. Paraibano, mais. eu acho que é, né? É, paraibano ele. Essa música, ela retrata a história do nordestino, não é? Total. Você gosta da cultura nordestina, de cantar a cultura nordestina? Cara, eu amo, eu amo o Nordeste, pô. Eu não vejo, assim, outro lugar no mundo melhor do que o Nordeste. Nada contra os outros. Você não tá querendo ir embora, não, né? Porque parece que o safadão quer ir embora, Simone de Simaria, <laughs> todo mundo quer estar tá morando. Não, fora, cara, fora. Deixa, deixa eu aqui mesmo, pô, <laughs> que tá bom, cara. Tá bom aqui, deixa por aqui. Aqui é bom, pô. Não tenho por porquê falar daqui, não. É muito bom para mim. Tá perto aqui dos meus meninos, das minhas coisas aqui, tá bom. Você vai e volta, vai e volta. É, né? lá não rijou de dentro dos aviões, que não rematou é tu mesmo. Aí, pai, uma viagem de mil quilômetros, rapaz, eu vou no carro, eu vou no avião, se vá, boa viagem. Daqui a oito horas eu tô lá. Gletson, com tanta repaginação no seu trabalho, com tantas mudanças, né? Esse reinventou, você não tem medo de acordar amanhã e sua produção dizer assim: olha, esquece o nome Gavião, que não dá, não nome é feio. Agora vai ser outro. Vai ser outro aqui. Não, porque é um, é um nome que ficou tão forte, Lobão, no mercado. Sabe? Na verdade, o Rod tá querendo é que eu esqueça o nome Gleidson e fique só o Gavião. Só Gavião? Eu disse: não, Rod. Tu tá doido, peste. Gavião tem todo canto. Homem. Tem que ser o Gleidson Gavião. Mas você pode ver que no DVD ele botou o meu nome bem pequenininho, o Tampa. Uhum. É um Tampa, é, um, é uma benção. E botou o Gavião bem grande. Uhum. <laughs> Mas assim, não, eu, eu, eu não vejo eles, eles olhando é, é, nessa vibe, não. Entendeu? Eu não consigo. eles eu acho que nem eles pensam assim. Eles gostam. Entendeu? Eles gostam. E não tem nem como mexer, né? Não tem como mexer. O que tem que ser repaginado é o Gleidson, hum. que está sendo repaginado visualmente. A pessoa, Gleidson. É visualmente assim de, de filtrar a verdade. De, assim, de saber como eu te dizer a verdade. Ser verdadeiro. Eles disseram, Gleidson, nunca perca a sua essência. É mais a sua essência que você acha que tem que ser trabalhada é, ou cara, a imagem porque... perfil? Porque assim, o Zé Cantor mudou tudo, botou, o Zé Cantor tá com um rosto muito diferente. Eu fui tá. ver dia desses aí e vou trazer aqui o Zé Cantor, o Vicente Nery, vou trazer para conversar comigo, que tá com uma, tem uma história de vida maravilhosa, eu né? Também. O Briola vem para cá também? Gente boa. O Briota? Tá acertado, viu? O Briola vir para cá para conversar com a gente. Tem uma história boa. Muito. Não dizer, muito, o Briola, muito, velho, eu, eu, é eu Tocar no Siqueira e a gente até brincou esses dias numa live. Hum. E eu, tá, eu, tô, eu tava numa, tô num momento muito bom da, da, da porteira da fazenda, dessas uhum. coisas, né? E o Briola eu vi até que ele se emocionou. Ele começou a cantar, assim, tava cantando perto. Assim, se eu, anti, ah, qualquer pessoa antigamente, ah, canta, mas tá morto. Não, assim, eu tava cantando lá e, e assim, eu, eu me lembro que o Briola, quando cantava na banda do ratinho, ele disse, me leve para fazer vocal para você. Hum. Eu, novo. Eu disse, tu é doido, negão. Cantar muito, mano. Como é que tu vai fazer vocal pra mim? Tu vai engolir minha voz. Eu desisto pro Briola. Uhum. Né? E vai chegar o teu tempo e tu vai ser uma, uma febre em algum canto. Entendeu? E ele virou uma febre no Rio Grande do Norte, na Paraíba, naquela época do Ferro na Boneca. Sim, sim. Ferro na Boneca, aquela coisa, né? Muita garganta. E eu me lembro que a gente tava fazendo essa live, não tá com sete meses, que é a do Anísio Júnior. Ele me viu, me abraçou. Aí disse: Tu se lembra lá que tu pedindo pra fazer vocal para mim? Pensa muito pequeno, né, negão? Aí ele, pô Gavião, pois é. Ele disse: hoje eu quero lhe honrar. Eu lhe vejo hoje como um grande cantor da minha, da minha época. minha ele disse: povo faz isso não, eu não vou aguentar não, cara. Eu tenho que cantar isso, você vai cantar aí. E eu cantando, o povo naquela expectativa para me ver, bom ali no Rio Grande do Norte, nessa live. Tava eu, Júnior, expectativa, todo mundo cantando 3 mil, da hora pra eu subir pra 8 mil espectadores. A live já mortas as lives, né? Aí eu disse: aí eu chamei. Eu digo, rapaz, eu quero aqui, Anísio, trazer um cara para cantar. Que esse cara aqui, nós tem que ficar olhando ele cantar um pedacinho. Pra nós aprender um bocadinho dele. Ele é uma escola, cara. Ele muito, é muito bom. Muito bom. Aí eu disse, Briola, eu quero me deliciar ouvindo sua voz no meu ponto. Você pode cantar bicho. Esse cara, faz isso não, pô. Mano, era comigo. Eu não aguento isso aí, não. Eu disse, não, eu quero que... E eu via ele cantar e o povo na câmera, eu fazia isso aqui, ó. Porque tinha que bater palma pra ele mesmo cantando. Então, isso. Tinha que pagar pau pra tinha ele. Né? Tinha que pagar, tinha que pagar mesmo. Palma. Tinha que pagar mesmo. É verdade. A gente canta um pouquinho, mas ele canta não, muito não também. Mais. é verdade. Entendeu? Então, assim, eu olhava pro o eu nossa. Meu Deus, assim, aquela... aquela lembrança de tudo na vida da gente, cara. Eu... meu Deus do céu. São memórias do sítio siqueira, de muito é. De um tempo que. Você é. acha que por algum momento vai ter um. um... Um TBT, um revival, sei lá, do, do Sítio Siqueira. Nunca vai acontecer algo parecido. Não vai, não. Eu acho que não. Nessa época de hoje, não. Com essa galerinha que tá no forró aí, não. Mas se acontecer, né? Ninguém sabe de nada. O mundo tá doido. O mundo tá doido. O mundo tá doido. A Bruna Marquezine sensualizou ontem, o de ontem, não é? Produção com... Voz, voz profunda. Tu tá aí, voz profunda? Estou aqui, Está é a voz profunda. A, a Bruna Marquezine... É, foi alvo de críticas de, de um mimimi pesado aí. Quer não, dizer... mimimi é doido. Oi, é. eu um mimimi medonho. Hoje a turma viveu mimimi Eu assim, eu entendo o Corém de São Paulo de falar que não pode sensualizar a questão da, da enfermeira, porque as enfermeiras sofrem pra tu caramba é também doido, esse povo sofreu Mas... demais. Mas agora esse... <laughs> tá complicado esse negócio aí, viu? Mas ninguém pode fazer mais nada é. que é, é, é alvo de tiro na internet, é mais crítica do que, do que qualidade, macho. É, tem que pesar muito que você pode. O negócio falar tá sério, hoje, macho. macho. É. Ninguém pode mais falar nada, eu, eu mesmo uso a minha internet pra dizer bom dia, eu vou cantar em tal canto, vou tocar Você é um música cara que tá nova. Bem... Você é um cara que tá sempre na internet ali? Não, é rato tô, de internet. eu tô de leve, o Wesley tem que uns carão, macho, pelo amor de Deus, mexe nesse Instagram, faz isso, o Rod Glades, faz assim, inglês faz assado, e eu vou fazendo. Mas eu sou eu ali, não tem, tem muita gente na internet hoje que é personagem, viu cara? O Júnior Viana é muito, muito realista, muito assim, muito ele. Na, tem muita na, gente é... personagem nas internet aí. Você acompanha o Júnior Viana na, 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 no Instagram? acompanha na realidade. Ali ele é a vida real é dele, ele, né? É, é a novela dele. É a novela é dele. dele, é a parada é, dele, é a vibe é, dele, né? É ele mesmo, é ele. É, fazendo galinha, cortando... É ele mesmo, eu tô dizendo a você, de pé é a mesmo? cabeça. Ali não tem cena, tem encenação não. Tem nada, macho, tem nada, tem nada. Tem não, nem eu tenho. Gladson, e os artistas de hoje, que talvez são, sejam considerados emergentes, né? os artistas digitais, né? os artistas que nascem, é, não vou dizer da noite para o dia, porque eu não quero ser injusto com ninguém, mas os artistas que estão aparecendo assim. Apareceu! João Gomes, você acha que é uma grande realidade? Ou, assim, ele, a gente sabe que é mérito dele também, né? Claro, todo crédito é desse menino que ele canta, ele tem um, tem um talento. Achei interessante a colocação que o Manuel Gugel. Fez com eles. Não, João Gomes, Emanuel. É o Chico Lopes de hoje. Mas como? É o Chico Lopes de hoje. Eu calei ali, né? Bom, é uma graça. Mas, <laughs> é, hoje a vibe tá assim. O hype, né? Tá todo em cima do João Gomes. O que, é que você acha do João Gomes? É, é um artista. Eu acho que o João ele é muita essência, né? É é essência, né, Lobão? Ele é muita essência. E eu acho que tudo que é essência é, é... é admirável, né? Acho que ele é muita essência, ele. O ele... cara que tem essa, você tem mais possibilidade de continuar, não é? É. Essa turma mentórica. Uhum. Muito... O tempo tá aqui. Essa turma aí eu acho que não dura, não. É, você tem autoridade para falar que você tá há quanto tempo aí? 25 anos? Não, 23 anos no negócio? Por aí. 23 anos. Assim mas não tem nada contra nenhum, não. Não, sim, não entendo. É só, só a sua concepção. Eu entendo que são artísticos. Mas tem muita gente que. Que é fabricado. Mesmo, fabricado. Aquilo, não, que é aquilo mesmo. Uhum. Agora tem uns que é fabricado. Aí são uhum. poucos. Bem pouquinho, contado no dedinhos. Mas assim, um bocado é. é principalmente do, do, do norte de cá. No nordeste aqui. Tem um bocado aqui. Aí quando ele termina, ele chora assim da emoção que ele conseguiu passar no vídeo. É a essência mesmo. Como é que você tá vendo o mercado hoje? O mercado do forró? Tá doido. Tá doido. Acabamos de dizer. Tá doido. Ninguém sabe mais o que é, quem, o que é, o que é, o que, é que vai ser. Mas você não tem que reclamar de sua agenda Eu não, não, tenho não, tá mano, eu não mano. Só tem que agradecer a Deus. Tu é doido, é? Não, mano o que eu tenho o que eu sou da, o que eu tenho assim de reclamar da questão da minha vida foi porque eu fiz muita besteira porra que a gente falou no começo da entrevista eu brinquei demais eu farriei demais eu talvez ajudei que não era para ajudar eu sei lá eu talvez maltratei que não era para maltratar sei é que eu maltratei isso mas daqui dessa dessa planilha do que eu tô vivendo hoje ali perto dos meninos eu não tenho que reclamar nem de nada pô e nada, tu sabe que não. No forró, eu costumo dizer isso. Você tem a primeira, a segunda, a terceira vezada, né, São Eu três... acho que eu vou na quinta. Não vai, não. Você tá, na... tá entrando na terceira goipada, papai. Impossível, você não quebrou essa regra ainda, não. o Vai toca tá entrando na terceira goipada. Até disse um dia desse provionei. Vianei é a terceira goipada, viu? Depois daí, só Jesus é que sabe. Porque eu não conheço ninguém que passou a terceira vez vezada, não. Você teve o avião, Pou! Aí você deu outro, pô. Você tá de novo subindo, voando. Eu acho que é um ritmo natural da coisa, né? É. Um ritmo natural? O menino lá trabalha no ritmo mesmo. Ritmo natural. Aí você tá É pra gente no... não se atropelar, Lobão, e fazer besteira. Porque é bom você ir no natural. Porque você sobe de uma vez, aí é de novo igual o que aconteceu da outra vez. O sucesso passou por mim, eu não senti. Que é isso fez. Fiz uma muita besteira. Foi. Não, besteiras à parte, não você lucrou muito com isso. No primeiro, no primeiro eu não senti, não, pô. Eu foi não tudo senti. muito rápido. Foi tudo assim, muito rápido, papocô rápido. O seu cachê era alto. Altíssimo, era alto. Altíssimo, passei 3, 4 anos com a agenda vendida. Você podia gastar à vontade, com o dinheiro no banco. O dia estar lá garantido. Não, mas quem gastou foi meu pai, não fui eu, não. Sim, mas. Você. <risos> <risos> seu pagão muito dinheiro com você, então, meu filho. Foi. <laughs> foi, foi isso aí, mas assim. Aí já na, na segunda golpada dele da estava também, mas a gente. Fez os investimentos, veio também a Samara também na época também veio Mas isso música. acontece também, viu, o, o voz profunda? A mãe do Medina fez isso com ele. Faz, não é a mãe do Medina? Tem essa é parada aí que todo o dinheiro do Medina e da irmã vai pra ela. Isso ah, é? mesmo. É. A Britney, né? A, recente, é, a, americana a Britney Spears também, também, também o, o pai dela controla todo o dinheiro dela. Justamente. Hum. Do, parece que o pai do Michael Jackson fazia isso também com ele, né? Os grandes sempre passaram, já passaram muitos né, por esses, essas questões, né? É porque vocês eram adolescentes, aí entrando na, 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 na juventude pra maturidade. Mas meu eu pai tô do é mesmo jeito que tá, tá controlando é o Rod e o Wesley lá, porque senão eu sou um menino demais, mano. Eu não tenho maldade com nada, não. Eles falam, ei, pode fazer assim, viu? Isso tá bom. É, mas você tem um, um, um acerto estabelecido. É. No caso aí, eles empresariam você. Eles cuidam de tudo. No, mano. Nesse caso desses pais aí, eles controlam o dinheiro até o quanto que eles não, têm que meu gastar. Pai, eu, meu, isso ia sair com a namorada, macho. Eu passei falando vergonha a ver, mas. Vai não, Gleicinho. Não, que nada. Ela lá em Terezinha ia pro shopping, eu disse, pai, me dá isso aí 100 contei pro meu cinema aí? Tal, eu tava namorando uma meninazinha bonitinha. Uhum. Né? Aí ele. É, cara, leve e trago o troco, cara. A menina <laughs> olhou assim pra mim. Um jumentão desse tamanho. A menina <laughs> olhou assim pra mim, tu tem vergonha disso, não, bicho. Eu disse, eu calado aqui, né? Eu disse, não, meu pai, pô. Rapaz, tu é o homem dessa banda aí, homem. Como é que diabo tu... Tu, tu pede 100 reais o teu pai e teu pai ainda pede pra dar o troco. Mas sem naquele tempo era, 100, era como se fosse quentinho mas esse riozinho. controle abusivo, excessivo, é tóxico, cara. É, é tóxico é, demais. É muito ruim, né? Muito ruim mesmo. É ruim, mas página virada, né? É, já foi, já passou. O DVD que você fez aí foi bom. Foi muito deu, bom. Virou agenda. Virou. O me primeiro fala, já foi, né? Me falaram aqui que lá na Camarote... Você não tá na Camarote, tá na Luan. Tô, assim, tô na Luan... Né, agora, mas assim, eu comecei lá na camarote. Mas a camarote e a Luan estão juntos lá. Uhum. Né? Mas quem está me agenciando mesmo é a Luan agora. Quem tá vendendo o show lá é, é o Everton, É, é o Não, quem tá vendendo o show é você e a Tatiguel. Rapaz. Acho que é. Esse catático já recebeu não sei quantos milhões aí, já fez tudo, tudo de cirurgia. Foi. Só de... <laughs> é, mas ela merece, ela se cuidar, né? Luba, sim, ela também é sim. outra batalhadora, Até ela sofreu tudo. Eu vou buscar Jatatic Gui aqui perguntar pra ela. Ô, Loura, tu não, não tá, tu tá ela, exagerando, não. Tu vou arrumar um bocado de problema. Não, não, não é minha vida. Ela, ela fala tudo. Fala ela tudo, fala tudo. tudo, tudo, tudo fumagem, ela tudo, fumagem, ela já fala tudo. Já gravou música minha? Ela fala tudo. Eu gosto demais dela. É, gente, espero demais, que ela né? atenda meu convite e venha aqui. Ela né? vem, vem, por tá é doido. É o Júlio César é que é safado. Não tá nem deixando ela vir. <laughs> não. Obrigado, Rod. Eu liguei, quando eu falei com o Rod, o Rodin disse, claro que ela vai aqui o Gavião. Tá aqui em casa. Estamos no sítio aqui. É, não é? tava lá. Léo Rossi tava lá, né? Tava o Léo, Léo. Léozinho, Léozinho Léo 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 é doido. doido. Léo é doido, né? É bom demais, o grande. Melhor indicador. que tem. Ei, Ei, melhor que tem. Falei pro Berguinho já. Melhor é de Manaus. Berguinho, se tivesse juízo, era o homem, era o homem do é. momento. É, mas não tem. Afinadíssimo. Não, é monstro, o pô. Monstro o cara cantando. é monstro. Léo o Rossi. É monstro. Léo Rodrigues. Léo Rodrigues, o cara é muito bom. Muito bom. E eu acho, eu acho, assim, é, muito madura a relação deles ali, cara. É. Tá? é Sabe do que eu tô falando, né? Mas o, o Rod tá até produzindo a, é. a questão dele, entendeu? Do, do CD dele e tudo. O Léo entendeu? é ex-marido da, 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 da Márcia. Da Márcia, isso. Pai do, de um de filho da Márcia. Isso. E amigo do Rod, a galera do boa. Não, o Rod trata o filho do Léo como filho dele de sangue. Que coisa boa, cara. De sangue. Muito o Rod bom. tem uma decência fora do normal, cara. E diz aí, faça assim, cantando. Ei, eu vou tocar as baterias do seu CD. E tá tocando. O Rod tem um coraçãozão. Não existe, não. Não. Não, tem, não. não tem como descrever, não, porra. Não dá pra te falar. É uma decência muito grande. Você, não, desde o começo, fala muito do Rod e do, do, do Wesley. Eles foram um divisor de águas em sua vida agora. Oxi. Abaixo de Deus. sim Macho bota divisor nisso, macho. Os caras cuidam de ti dos pés e a cabeça, pô. Então você não é só o produto comercial como era antes, não, na mão das pessoas. Não, é uma pessoas. amizade, aquela sociedade não existe não. Cara, vou entender essa situação agora em dois parâmetros. Antes você era só o produto na mão das pessoas, ninguém cuidava de você. Isso. Hoje você é o produto e você se sente cuidado por essas pessoas. Tu é doido, é, mas não tem condição não, mano. Não existe sociedade ali não, a sociedade é só o, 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 as porcentagens mesmo. Mas eles cuidam mesmo, cuidam mesmo, cuidam mesmo. Cuidam mesmo, cuidam mesmo. Mata e morre. Tudo mesmo. É porque pelo que você fala e com, com a certeza que você fala... Não, faz assim. Ei, eu quero tu vestido assim. Ô, oh, porra, cara. Esse história esse não tá legal, não, pô. Pô, Gleidson, a gente já conversou, cara. É. Essa nova fase do Gleidson Gavião, como é que você avalia ela? Cara, eu acho que... É o melhor momento da sua vida, Gleison. Eu creio que sim, viu, viu, Lobão? Eu creio que sim, porque a gente a gente começa a ver a vida de uma forma melhor, cara. Já mais maduro, né? Já ouvindo mais. Uhum. Porque quando a gente é novo a gente se acha muito dono da razão. Acho, é vários aspectos que a gente já viveu, né? E mesmo a gente hoje tomando testosterona até morrer, nós não temos a cabeça desses meninos novos, né? É verdade. A gente só nasce as espinhas nas costas, mas a gente tá com a cabeça no canto. Nunca tive esse problema falar nisso, né? vou te contar esse segredo. Eu mesmo me mesmo... desculpa. <laughs> não tive esse problema, não. Não, eu quero que é nasci uma. <laughs> parece um jovemzinho. <laughs> que é nasce uma, porque parece que é ele comigo. Estamos venendo, estamos venendo. sei o quê. Vagabundo. Coisa boa. Gleison, muito bom estar com você. Eu vou. É, eu sei que você tem compromisso, né? E... Mas foi bom, a gente falou de, do que a gente nunca. Rapaz, a do Arlindo eu fiz isso e agora eu falei do que eu nunca tinha falado também. Mudou assim, né? Que bom. Outra, outras fases das histórias que a gente Eu teve. gostei de sua entrevista no Arlindo, achei é bem, você bem espontâneo. O Arlindo é um cara que deixa é. as pessoas bem à vontade. É. Né? Ele deixa no ambiente bem à vontade, ele não é, é, é bem espontâneo. É. E, e é um cara que tem feito a diferença nos podcasts. Né? Verdade. É do tô... nosso tempo, né? Eu tocava saques lá no painel, é. né? É do nosso tempo, né? Tem uma história bacana. Eu trouxe é. ele aqui, conversei com ele, me deu uma força bacana, um Arlindo. É um menino bom. Ah. Né? Muito bom, de coração puro. Nós estamos precisando de pessoas assim. É. Não né? é? Que, assim, é o que a gente né? vive lá na empresa. Tu acredita? A competição não é nem de... Não, não, não é uma competição de talentos, não, de não. espaço. Todo mundo um tem seu espaço. Não existe isso lá, não. A gente vive isso lá. É. lá na camarote hoje, é você Tati, o Aldaí, é o Eric, tá... o Aldaí, Aldaí eu, eu, eu. É Eric Land é boçal, eu não gosto não. O cara, não, assim, eu não vejo, assim, ele, ele é, ele é meio crianção. Meia... <laughs> tô brincando, tô brincando. Ele é gente boa. Menor dica com raiva não. não eu convidei boa. ele pro meu podcast, várias vezes o cara me esnobou pra caramba, velho. Não, mano. Sabe, achei assim meio... Tem absoluto, Absoluta, até um aqui, né? Mas enfim, deixa pra lá, tô cagando e andando pro Eric Land. É normal, Mas a vida dele. Mas comigo é tão não, massa, tranquilo. assim, eu não sei se é pra tão bem eu, hein, Eu, assim eu, eu não, não me senti ofendido, né porque o cara tem a decisão de vir ou não vir para quem ele quiser. Achei só assim, fiquei me, me entristeceu a condição de não... Uh, não é nem de honra, nem de respeito, mas de atenção. Cara, não vou, não posso ir e tal. Mas Foi um cara que eu ajudei no começo da carreira. Ele responde? Ah, o cara ignorou a gente. Mas assim, o um cara eu que. Converso eu converso com ele aqui, nós. Um cara que. Papo. Ah, o cara que a gente ajudou no começo, lá na Sonzum, levei para lá, tal, aquela coisa toda. Inclusive, depois da gente foi que partiu para outros. Mas enfim. Pra não tenho é mágoa, não tenho mágoa. Eu sou bem resolvido com relação a isso, tenho maturidade pra isso. Respeito, o cara não quis e pronto, acabou. Ixi, pra mim é novidade. Mas, é, me deixou. Eu sempre. De vez em quando eu toco nesse assunto, porque vai, meio volta vai, volta e meia dá, e a gente esbarra nesse tipo de coisa, porque às vezes é ingratidão, talvez, não sei. Mas ou, ou, ou enfim. Mas falada dos artistas da Camarote, né? É. E é, vocês fazem um. Tem um plantelzão lá pesado hoje, é bom. né? É. Então você disse que vocês vivem em comunhão, propósito. vivência con, convivência muito boa lá, muito uhum. boa. Muito, muito respeitoso O Wesley e o Rod, principalmente. E mais, tu quer ver o um, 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 que bota moral na casa? Uhum. É a dona Bill. Dona Bill. A gente lá grita, faz todo mundo, mas se ela bater o pé, é o que ela diz. Eu trabalhei, a F5, a rádio F5 era da Dona Bill, do Wesley e eu tava Até o próprio processo, Wesley mesmo. Né? Se ela ba Wesley ela Batendo aqui, quando ela chega eu falo, Ei, vem cá, já muda o cenário lá. Eu sei disso. É, quem foi que me entrevistou uma vez e perguntou sobre Dona Bill? Dona Bill foi uma das parceiras que eu tive em projetos que eu fiz que mais me honrou. A mim também lá na empresa, tu acredita? Mais me honrou. Ela mais me, me honrou. Quando eu saí da F5, era um projeto maravilhoso de rádio em Fortaleza que era. eu produzi um projeto. Eu me lembro. E o não última... a rádio lá na época até o apóstolo Luiz Henrique, não foi depois? Acho que foi. Foi. E eu fui bem claro com eles, olha, eu tô saindo, tal, tá, com o seu um problema de família, eu não vou mais fazer rádio agora. E ela disse: "Que rádio para você?". Ela é assim. E ele o Wesley, mas fica aí, cara, não sai, não. O projeto tá. Loban, essa rádio é por sua causa, cara. É, mas era mesmo. Aí eu, não, eu vou parar. E sempre me honraram. Eu devo estar um bom tempo sem falar com o Wesley, mas já fiz negócio com o Atlas. Não, é mas se você falar nome, aí, meu amigo, ele, bate, é? ele bate o fio. Gente bate boa pinho. demais. Dona Bia, um beijo no seu coração. A Dona Bia é né? decente. O, cadê o, o Etinho? O velho também. Então, um abraço a todo mundo ah, aí. Rapaz, eu gosto dele demais, bicho. Muito gente boa. É né? muito decente, assim, sabe? Muito gente boa. O Edinho, o Atila, o Diego. O Diego também. Diego também, a galera boa. A Dona Daiane, que é a irmã do Diego. Daiane, tá Ela é muito o também. nosso financeiro, ela cuida de sempre do nosso lar. Muito é muito decente ela, sabe? Mas, assim, é uma convivência muito boa, cara. É muito família lá. Mas a dona Biocinha, assim, dá aquela. O pô, Tchela cara, ainda tá tudo. lá enchendo tá, o saco. É gente boa. Gente, vê se dá um fim no Tchela. Tchela Quem pular tem que dar um casco de nele. Tchela né? O Tchela pra outro lugar, pelo amor de é, né? é Deus. O a gente a gente Tchela é gente boa. A gente acha que graça de estar tá é. lá. Ele e o Juninho junto não presta junto gente. É uma família bacana que você veio, que você tá cara, agora, né? Eu vivo uma família lá. Uhum. Eu não posso abrir a boca para falar. Assim, não tem como eu falar de trabalho. Eu sou uhum. muito profissional porque eles estão me, me transformando um, um artista uhum. que foi o que eu nunca fui. Sim, sim. Eu sou sincero e eu nunca fui artista, eu fui cantor. Hoje você se vê como artista. Hoje eu canto um pouquinho, não, eu um pouquinho, não, um você pouquinho, canta pouquinho, muito, não. E eles hoje me fizeram artista e cantor. Eu sempre fui cantor. Hoje eu sou artista. Através deles, tô tentando. Viu, pessoal? Tô tentando ainda, calma. Eu vou chegar lá. Às vezes eu brinco com o Ródio, eu tô chegando lá ele. Quando Daqui para 2030. <laughs> aí ele coça assim a, a cabeça, assim, bora gravar? Aí, mas ele tem paciência, ele brinca assim e tudo. Meu, eu tô tentando. Eu posso perguntar uma coisa para você? Que mandaram para mim ouça. aqui. Pergunta o Gleidson aí se é verdade a história, já que ele é muito amigo do Rod e sócio, que o Rod tá querendo levar o Filipão para lá. Cara, assim, o Felipe, na verdade, tinha um projeto com, com o Rod já. Aí eu não sei o que aconteceu, hum. que não foi mais para frente. Ah, então é, é, essa história existiu. Existiu. Dele botar o Filipão na camarote. Mas não lá? foi na camarote, não, pô. Na época da WS que não gravou o CD sim, e tudo. Sim. Quando o Felipe veio da igreja, uhum. o Rod deu um apoio, ajudou, fez uhum. um bocado de coisa. Esses são amigos, pô. Não, mas de é um projeto igual você é também. Mas não foi pra frente. Eu não sei o que aconteceu. O Filipão tá cantando ainda? Canta, pô. O que é que ele ele canta. tá morando mais aqui no Ceará. Eu acho não. que ele vai cantar sábado comigo, lá no no, no no Retro da Massa, que vai ser um festão. Ele tá, ele tá morando fo fora daqui? Acho que é, né? Não, não, ele tá morando em Baturité, em Tere... eu acho. Terezinha Baturité? Não, o Baturité é aqui. Eu sei que ele tá com um projeto de, na TV, de viajando. É. Né? Ele gosta. Ele gosta de televisão. Ele gosta. Ele é muito bom. Ele gosta. Isso, né? Mas, assim, tem um respeito, o tem, eles têm um. Então você não sabe se essa história é verdadeira? Não, não né? sei. Não sei. Assim, assim eu, eu conheço muita coisa da Camarote, porque hoje. É, Aldaí eu... tá lá ainda? Com tá. Vocês? Eu, eu conheço, assim, que o, que o Wesley é, tá indo pra São Paulo, vai, vai ficar lá um tempo, vai morar lá, uhum. né? E eu sei que, que essa questão da, da parte do Wesley aqui da sociedade, quem está tomando de conta é a Dona eu Acho que ninguém melhor do que ela. Acho que é a pessoa que mais me honra ali dentro daquela empresa junto com o Rod. Não tem igual. Eu não estou tirando o, o mérito do Átila, do que é um cara que sempre chega junto quando a gente precisa, apesar de ser muito o calado. O é empreendedor de é, uma visão terrível. O Diego cara, é já. aquele cara sempre que dá aquele palpite uhum. ali com cuidado. Uhum. A Dona Dayane é aquela pessoa que cuida sempre da gente. Eu vejo ali como família, assim, Lobão. Eu não tenho como abrir a boca para ti dizer que eles me veem como modo empresarial, não, cara. E, e tem, na hora de trabalhar. Sim, sim. Mas é mais Você tem família. que dar resultado, cara. Tem que dar, porque que o dinheiro tem que voltar. Tem que sim. tem que, o dinheiro tem que voltar, resultado. porque eles estão botando. Sim. E muito. Então o dinheiro tem que voltar, mas... Mas você quando chegou lá, chegou com estrutura, pô. Eu tinha um pouquinho, eu botei dentro, e eles uhum. tinham um bocadinho, e botamos dentro, e nós se misturamos. Não teve olho grande para isso, não. Tu acredita? Dá pra dizer como é a porcentagem, né? Meio dá, maior. porra, dá. É, é dividido <laughs> em três. Ah, então são três sócios, você, Rod e o Wes E o Eze, só que Acho a parte que... do Wes é da Duna Bio hoje, que ela que tá uhum. cuidando. Uhum. Ou vai comprar, eu sei lá como é que tá, isso aí eu já não sei. É muito. Se comprar o bufunfa cai no seu também, cai no seu bolsinho aí, né? É, não sei. Eu, nós nunca falamos em dinheiro, em valor. Mas cai o dinheiro, né? Cai, porra, cai, Não, Mas me ajuda demais, cara. Eu não posso falar isso aí de lá, não. E é muito preto no branco lá. Você vai fazer televisão sul do país agora? Tem. Era já pra ter feito, tu acredita? Uhum. Eu tô esperando até crescer mais a questão do implante pra me dar uma organizada e fazer. É o quê? Vai, vai fazer. Cara, mudou tudo. Mion, tá tudo doido. Fazer milhão Eu não sei nem o que, é que tem Faustão. mais na televisão que eu não assisto televisão. Eu assistia pra jogar videogame. Mas vai ter que fazer, né? Pois é. Aí eu acho que os meninos vão me caminhar. E o Piseiro, Gleidson? Piseiro tá aí, a realidade é o Piseiro. Você é. não quis enveredar para o lado do Piseiro, ficar na sua mesmo, não, na sua eu, vibe? Não, deixou aqui mesmo. Deixar lá os meninos lá. Mas o... já gravou com muita gente do Piseiro? Já, já, já. Qual a sua visão desse cenário do Piseiro? Tudo é forró, macho. Foi bom porque cresceu todo mundo, mas eu, assim, eu particularmente eu gosto mais de banda. Uhum. Não tenho nada contra, não. É, até porque você era o cara que tinha quantas dançarinas? Nós. T... Mas cinco, quatro, né? Quatro, cinco. Você, quatro. Sempre, você sempre, sempre valorizou as dançarinas no palco com você, foi, né? foi isso. E uma metaleira, zona pesada, aquela. Era, coisa mas tudo. hoje é o VS, né? Que tem hoje, assim, uhum. a gente está vivendo a, a modernidade de 1980 dos Estados Unidos Sim. nós estamos vivendo há cinco anos no Brasil. Eu, eu acho que era o Miami freestyle, tinha essa, essa parada. Aí também. você anda hoje com o notebook, o som sai perfeito no PA, de, tanto de percussão como de metal, e você toca com o resto em cima, acompanhando com o metrono. Você toca em cima e fica aquelas, aquelas viagens, aquelas coisas bonitas. Que eu até demorei para me acostumar. Mas quando eu comecei a me acostumar, eu não quis outra coisa. Mas você, andava, é legal. você andava com a banda com o quê? Com 30 pessoas, Gleice. Por aí. Né? Hoje a gente anda com 14 com estrutura gigante, mas um show do mesmo tamanho. E o VS também tora dentro aí no negócio? Toca. É muito bom, viu? O VES, você usa o Verso no show? Uso, uso, uso. É muito bom. Não tem mais metaleira, o seu, o seu Não, banda. não tem, mas o metal do VS é muito perfeito. Uhum. É tudo muito perfeito, nada contra a metaleira, porque é bom você sentir aquele peso, né? Aquela pressão aqui atrás, né? Os caras tocando aqui, tá hora massa. Mas você vai se acostumando, isso é quando é o mercado. O mercado começou a, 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 a ditar novas regras, apareceu, apareceram novas tendências você aí, né? tem que é? se reinventar. E uma das tendências do VS, que assim, um dos responsáveis... Eu não pelo... tô sofrendo ainda, vamos dizer pra é, um não vou mentir você não. Um dos responsáveis pela questão do VS, da introdução do VS, foi o DJ Ives. É, é. é o é? mundo fantástico de Bob. Ele é muito bom. Como, ah, como assim o um mundo fantástico de Bob? Porque a cabeça dele. Ah, ele viaja do mundo. É uma né? viagem louca e doida e o e cara é certo. muito bom. E dá certo a viagem do cara. É um músico. É um mundo muito fantástico ser. de Bob. Pra quem assistiu esse filme, que nós é nada do nosso tempo. Sim. É só pesquisar na internet. Mundo fantástico de Bob. É um cara que via tudo com muita visão, com muita perfeição. Muito além do tempo dele. Muito além do tempo, o DJ você... é muito além do tempo. Pronto, você acha que o DJ Ives é além desse tempo aqui? Total. Total. Ele já está produzindo que daqui a 10 anos vão produzir? É, será? mas ele é visionário demais, por produção. Ele e o Rod são. são foda. Cada um no seu campo. É, seu camp, mas o, não... o Rod é muito forró, né? É, o Rod tem é muita essência do forró. Já o, o DJ é mais futurista? É muito futurista, é. Mas muito bom. Muito bom. Tem que tirar esse mérito dele, não. É, infelizmente, ele foi pego na sacada do tempo. Porque ninguém concorda com o que aconteceu. Cara, eu acho assim. Minha opinião. Acho que houve um para um bait aí, um bait nessa história do, do é. DJ. toda toda a minha opinião. Pronto, pronto. Tô dando a minha opinião. É pra o que o cara, só que cara se... quiser, mas. É, então, tava... cada pessoa sabe o que tá vivendo no seu relacionamento. Não, sim, não, é, não é não não é é certo, nem eu, nem você. Eu tenho medo desses baites, dessas iscas, pesadas. Não, não, ser, não, é, não é certo eu chegar aqui e tacar o pau na mulher do cara ou nele, porque eu não sei. Ali não tem mulher, não, coitado. Ali não tem, não eu tô falando mulher, na câmera não. aqui, cara. Ah, não é voz profunda não. <risos> ei! Voz <laughs> profunda. Ei, <mano>, sem <laughs> mulher. Ei, não é questão disso não. Eu tô falando assim, não a gente não pode tá, meter a lenha na vida de ninguém não, porque assim, uma vida a dois é a dois. Tornar a vida a vida pessoal do cara pública, aí é você tá É falando. por isso que não presta que não presta. Mas o cara que é público, ele é público. Ele não tem como. Sim, mas ter eu, não, uma vida eu não mostro a minha vida. Eu mostro o quê? Eu, eu mostro que eu tô andando em cima da minha moto, brincando no meu carro, que eu vou cantar, que eu tô montando a estrutura. Você é meio você é meio Tony Ramos, esconde a família, isso não, preserva? Não, eu escondo, preserva porque. A família. Porque é brincadeira, pô. Os caras vêm aqui, eu, eu, eu vi gente sem noção. Porque Sim. uma menina tá dançando, fala que. Olha aí, ensinando a menina a ser prostituta. Para, meu! É, para! Eu, eu, o Wesley foi vítima de muita coisa assim. É é vítima para! De muita coisa assim, isso né? não existe, cara! A mina tá dançando, dançar é alegria. Você tá dançando com alegria. Agora, se tem um jeito de dançar que é meio maluco, aí é uma coisa que a mãe dela vai ver e vai com certeza falar. E é a vida dela, mano. Você tem medo do tribunal da internet, é isso? É, macho, esses caras tão doidos falando coisa demais, coisa com coisa. Hum. Não dá, tá, pensou? Se esse povo fosse do nosso tempo, que vinha nós nós comendo barro. Tua pessoa E nós jogando peão? E nós brigando por causa das bilas no triângulo? Ia dizer que aquele triângulo era um. um uhum. E as bilas ia ser as bolas. Eu acho que o povo ia dizer isso: que imoralidade. Um triângulo, o cara jogando a bila. Já pensou, cara? Esse posicionamento meio durão, você não tem medo de ser chamado de machista, de ser taxado de machista? Não, cara, mas é a verdade. O machismo é o cara dizer a mulher tem que ficar abaixo da gente. Eu não vejo assim não. A questão é da edificação na Bíblia que a mulher anda ao lado do homem e o homem ao lado dela. Pronto. Né? Foi uma maldição que foi jogada por, por causa de Eva que a mulher ia ser submissa ao homem. Mas submissão aí não é a mulher estar debaixo do homem? Exatamente. Eu não vejo assim não. É andar ao lado do andar homem ao e lado. o homem andar ao lado eu dela. É com eu... respeito mútuo. Eu acho que atrás de um grande homem existe uma grande mulher e de um fracassado homem uma fracassada mulher. Eu acho baboseira isso. Tu sabe? Eu, de, assim. de boa, não discordando não, de você. Claro! É esse negócio, ah, atrás de um grande homem tem sempre uma grande mulher. Não, pô, que conversa que é essa? Eu vejo assim. Não, tem um homem, tem um homem, tem uma mulher, tem uma mulher. A mulher tem o um valor dela. Claro. E olha assim, eu conheço mulheres que ganham melhor do que homens, são mais talentosas e do isso, que muitos eu homens. Eu também te conheço. E são desvalorizadas. desvalorizadas. É. Assim, que pena. Sim, que é um, é um mercado terrível. O mercado da, das cantoras, no forró, ainda é machista. Macho é. Você tem que ser. Você assim, acha que é machista mesmo? Eu acho que falta não, espaço é. as mulheres. É. Eu não trabalho achando. É. Pronto. Gostei de ver sua posição. Mas é. É um mercado machista ainda. É, mas é o povo que deixa assim. Os cantores de forró são machistas? Cara, eu assim, eu sempre cantei com cantoras do meu lado. Eu vim parar mas é. agora. Você sempre valorizou a mulher do seu lado cantando, é verdade. É verdade. E figurava do seu lado como do mesmo tamanho, não é? Eu não queria menor. É, é A Tati Guel foi um exemplo. Uhum. Entendeu? A eu, Eugênia que eu estou no Capital uhum. do Sol foi outro uhum. exemplo. Eu não vou citar um aqui porque o que eu não falo no nome. Entendeu? Não superou isso ainda, cara? Cara <laughs> Amém, passa, Como passa. O Jesus olhou para Judas Sim. e disse: Que Deus tem misericórdia ele tem, ele tem, da ele tua tem que alma. Essa mulher. Ele tem que superar essa que, que, mulher. Não, pô. mas superado. <laughs> que Deus tem misericórdia da alma dele. Mas não foi tirar ele lá da forca, não. Deixa esse <laughs> diabo morrer. Mas supera, pô, dessa mulher já, cara. Superado. Pronto. Como um Meu povo aqui, velho. Hum. O mercado é machista mesmo, por quê? E não pode mudar o cenário desse mercado, não? Ah, a voz do povo é a voz de Deus. o povo que tem que dizer, não é eu, não. Não. Hum. Nem nós. Falta espaço para as meninas. Mas eu estou tá aí, ó. Márcia Felipe tá, se posiciona bem. Né? É, monstro, é monstro, é monstro, é monstro. Se posiciona bem. É boa demais. É, Mari Fernandes, nova geração, Tá chegando. Eu boa demais. Eu gosto da Mari demais. Eu gosto. Cara. Eu ah, gosto. O pessoal vem falar, ah, porque não sei o que. Ei, cara, eu gosto. Gosto da Mari, gosto da Mara. Mara Pavanelli tá não, voltando é com força. gosto também. Né? a sol tá aí no lugar dela né quem mais aí mas, samira solange, tá bem a, solange... a tati a a solange, Pô, a Gale, a solange... A... assim a gente tem a, a gente tem que não, tem tem bater, que bater uma... cabeça tem que bater uma continência tem que bater diferente cabeça. tem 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 a solange amacia você tem que bater uma continência diferente para elas não Ma... é nós ninguém sim sim mas tem que ir. sim senhora Saca, Pou né? Poucos artistas têm a coragem de dizer o que você está falando aí. Ó. Tem que bater cabeça para as meninas. Não, continência. Tem que bater continência e respeito a elas, porque elas representam uma fatia expressiva desse mercado, né? É. Na verdade, pô, elas, a Cátia Silene, Sim, esse tem pessoal, todos revolucionaram, assim, hum. a, a voz. A Eliane! Eu esqueci da rainha, não posso esquecer, não. Macho, a Eliane é brincadeira, pô. A Eliane é... Não, vai para merda. <laughs> Brincadeira aquilo ali, mano. Esquece! Esquece! Esquece, mano. Não, a Eliane é de... não, que É outra coisa, é né? Um assim, dânime, eu tô falando é um aqui da, da, uhum. da, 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 da modernidade. Sim. A Márcia é uhum. Solange da modernidade. Agora, falar pela vida toda a Eliane, uhum. vamos. Esquece. Uhum. Assim que não bota nem no, na série. Né? Mas essa geração que tá chegando aí, mesmo enfrentando um mercado forroseiro que é machista ainda. É. É machista ainda. É, meio, é difícil se posicionar, pontuar nesse mercado assim? É quase impossível, né? Por que, que você vê assim, cara? Eu, eu acho que a saída seria isso aqui, porque é, não tem como ignorar essas meninas, né? Elas chegam e fazem, dão Macho, A Silvana também, do Calcinha, também muito monstra, né? Canta uhum. muito, né? Tem muita gente boa, hein, pô. Muita, muita gente boa. Mas falta, falta mais cantoras. No, no mercado do forró, Gleison? É porque o mercado. No piseiro só tem a Mari. Quem mais aí, eu me recordo? Quem tá faltando aí? Só ela mesmo. Parece que destacando só ela, né? Assim. O mercado é mais a questão do homem. Uhum. Né? E as poucas... é, O forró sempre, sempre foi é. patriarcal, né? E e, o for... é, assim, é a, a, e as mulheres. E as mulheres sempre, a, as, que fi, as que ficam, são aquelas que deixam aquela marca eternamente. É porque antes do forró, a, a, a mulher ela figurava como a beck. A beck. A beck, a beck. mas não. Durante a, a, muito quem, tempo, foram quebrou, reféns disso. Quem quebrou esse paradigma hum. foi o Márcio Luiz primeiro. Colocando mulher para cantar. Com, Eu vim quebrando principal. por segundo. Uhum. Entendeu? Eu vim quebrando por segundo. Os brasas, o que Não teve, não teve cantora de. Não, expressão. A, a mina lá mal cantava. Aí, por, por terceiro e quebrando de vez, foi o aviões. O aviões quebrou tudo. Zero o jogo aí. O, o, o Machuz começou, eu dei uma continuidade mínima e o aviões veio. terminou de quebrar. Mas o Safadão também fez a vez dele, que ele colocou muitas cantoras. Ele usou lado. algumas cantoras, sim, realmente, na banda dele, mas sempre foi aquele padrão ele. A palavra é essa mesmo, ele usou. É. Ele usou. Não, usou <laughs> cantar mesmo. Não, ele só usou. Porque assim, quem cantou com ele? Márcia cantou, teve que seguir a vida dela. Mara também seguiu a vida de dela. Quem mais que teve expressão? Éline também, né? Éline Tindy também veio e não ficou. Até porque tudo era em cima dele, né? O holofote era em cima dele, é. né? Ele já era artista naquela época, já, já tava já se formando. É? Né? Mas as meninas são muito boas, as que você citou aí, cantou com ele. São é um boas. A Lena, quando começou a Lena também? A Leninha. Muito, Leninha. A Leninha Doida. É. Gente boa demais. Gente Ela saiu daqui da pra ir pra lá na época. Era de sua banda? Era. Era de A sua Leninha banda. Doida. Gente boa demais. Macho Suzy cantou com ele? A Suzy Navarro? Acho que cantou? Acho que é a Suzy não. Não, né? Ei, é demais, né? Não, a Suzy é. Gente, rapaz, Vai estar tá comigo aqui segunda-feira. Minha nossa, meu irmão. Aquilo não é normal, não, bicho. E voltou, Olha, né? Aquela timbragem. Aquela cadência de timbragem. Dela e da Silvânia macho não tem condição aquilo não aquele agudo aquele falsete cantado que pessoal o falsete não é porque é falso a voz não o falsete no músculo é aquele agudo que ninguém consegue tirar é um agudo unânime tá Pra geração não vim falar besteira aqui com uhum. nós não é falso, não. É porque é unânime. É o nome do... Agil, do... Agil. Estamos falando aqui. Agil também cantou, né? Agil cantou. Sim, consta... aí, aí como muito. eu estava te dizendo que é hum. unânime, hum. É... elas cantam mesmo. Entendeu? Eu comi até um doce. Passa <laughs> voz do, A voz profunda disse que tem uma, umas... Umas perguntas ali, mas eu disse, olha, combinei com a produção e com o Rod. Primeiro com o Rod disse, olha, você é meu compadre, meu padrinho não, vá, não vai comprometer meu cantor. E as perguntas são meio assim, de gestas. eu não vou fazer isso para você com você. Até porque eu não trago ninguém aqui para desqualificar ou para colocar... Nossa, não, mas que... você pode fazer não, e eu não respondo. Se eu não achar é... certo, antigamente eu respondia, eu tacava o aço. meti a chibata. Eu acho tão desconfortável que tem perguntas que não tem razão de ser, né? não tem razão de ser não elas não edificam em nada cara tem pergunta que não edifica em nada Aí o cara manda pergunta aqui que não tem nenhuma edificação para desqualificar toda uma conversa uhum. descredibilizar a coisa e a gente eu, como eu disse eu não cai em bait cara não ó, sai dessa não manda não manda para cá não que eu tô velho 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 não cai nesse negócio nós estamos Tem... crescendo cabelo agora para ficar novo de novo. É verdade. <laughs> é, é. O Lobão também, doutor Davi! Davi Fique ligado, Davi. viu, doutor Davi? Ó o Lobão não, aí, ó. Podcast é pesado, não, chama. Não, não. Deixa eu mandar um abraço para todos os meus ouvintes na rede Popsat de Rádio. Eu estou todos os dias, de 6 da manhã a 8 da manhã. Transmitindo para 19 estados da Federação Brasileira e à tarde, de 16 às 19 horas, todos os dias também. Um abraço para o Piauí, Maranhão, Bahia, Paraíba. O rádio é minha vida, sempre foi minha vida, é minha vida. E nós estamos agora também transmitindo para nossas emissoras que estão aí, nesse momento, cedendo seu espaço para contar um pouco da história do Gleidson Gavião. E agora, né, Voz Profunda? A gente, a gente já está no Tidal, iTunes. Olha em breve aí. no Twitter, né? É. No, também, não, no Twitter eu não quero não, porque eu vou em me cancelar breve. lá, velho. Lá vão me cancelar rapidão. Esse negócio do Twitter cancela bem rapidão, né? Nós não é. podemos esquecer da Levi Ambientações. E foi fala da Levi Ambientações aí, porque... Olha, se você quer ter um móvel luxuoso em sua casa, requintado, você mora em Fortaleza, região metropolitana, interior do estado, qualquer estado do Brasil, fica ligado, que a Levi vai lá. O arroba é Levi, underline, ambientações, eu, o Eugênio e... A Débora, esperam vocês lá, dá uma visita lá, qualquer lugar do Brasil. Tem um, show, um showroom e uma loja nova que está chegando aí, sabe aonde? Aqui na Parangaba, em Fortaleza. Você vem em Fortaleza, na frente do shopping é, Parangaba, uma loja de mais de mil metros, eu acho que mil metros quadrados, mais ou menos. E eles estão lá com esse showroom. E a Levia Ambientações já está esperando você, tá bom? Um abraço a todos da Levi Ambientações e o pessoal da TV Grande Rede. Tá, O Marcelo botou aqui, ó. Tá aqui, opa, tá aqui. Boa, fixou, foi, Voz Profunda? Justamente. Grande rede e levi ambientações. Mas, rapaz, fixou mesmo. Olha aí, Ricardo Fontinelli e Ronaldo Sobreira. É, Valença, Rádio Cidade de Valença, que me transmitiu todo dia o meu programa também. A Tropical FM de Sussuapara. A região ali vai bater em picos, Jaicos Junco, tudo ali, tá bom? Obrigado. E a TV Grande... A TV Grande Rede. E... Eu vou essa semana anunciar, viu, Gleison? Mais uma, uma, um canal de transmissão também do nosso podcast, que vai reproduzir nosso, pod, nosso podcast, que é uh, mais uma TV, uma TV aberta, viu? Final de semana, de sábado e domingo, eles vão colocar um podcast do Lobão, escolher sempre um da semana e vão colocar aí, que é bem pertinho de Uberlândia. Eu falei com o um homem, ele disse, rapaz, eu vou só definir como é que vai ser aqui na semana que vem. Já pode colocar lá também, que a gente vai transmitir o seu, seu programa-cast aí. Os melhores momentos, que é bacana, que a gente vai quanto mais vai alcançando pessoas levando essa história. Seguinte, ah. Bora tirar aqui 15 minutos de pergunta aí. Faz aí pra nós responder. Mas, rapaz, o um tá virado homem. Bora. Eita, pau Pereira, um tá virado, razão, Vou passar primeiro aqui. Você era namorador mesmo no sítio Siqueiro ou é mentira? O nome Gavião. O nome Gavião. O Assis, tu lembra dessa, dessa história? Então, ah, tá vou, vai, que eu vou tentar lembrar aqui. O Assis, nós tínhamos o Forró Baião. O Assis pegou e disse: Rapaz, que nome nós vamos botar nessa banda? Aí o meu pai, sem vergonha que só. Minha namorador, vamos botar o no nome de Gavião. Aí eu também, meio me marrumento também, né? Aí disse: Rapaz, rapaz, vocês são os Gavião. Pronto, Gavião do Forró. Bora patentear. Aí foi onde saiu o nome. Mas eu tô quieto hoje. Nossa, tá casado, né? Tô quieto, hum. quieto só um pouquinho. Mais uma pergunta aqui, o Rois Profundo não vai falar não. essa pergunta aqui. Eita, o Edson, da Parangaba, tá perguntando o seguinte: Lobão, o Gleice era um namorador mesmo. E o maior pegador de dançarina que teve no Ceará era ele ou o Isaías? <laughs> Eita, negado. Olha, essas cabuetas não, negado. Você gostava vamos, de uma dançarina vamos mesmo? você é sincero, mas desse jeito é sincero e sim demais, negado. Não, fala sério, você era um namorador de dançarina não mesmo. Não passava, não, velho. Que você e o Isaías gostavam de namorar, de namorar ah, dançarina, nossa, é verdade? Era com nós mesmos. É. Namorou muita dançarina? Ai, meu Deus. Vai achar bom, né, velho? Rapaz, <laughs> tá querendo. Negado, peraí, negado. Mano, era aí, ok? quê? Aí, ó. mas caboetar de uma assim. Nordeste CD, você tá perguntando, Lobão, pode tu falar do Bizerrão na carreira dele? Sempre foi um Bizerrão em sua carreira? Claro, o bezerrão é. foi uma pessoa que chegou na época na, lá na Tropical tava tendo uma Escuta guerra, aí, nega, uma guerra de locutores. Uhum. Era entre o Baleia e, isso, e o Bizerrão. Cada locutor tinha a sua banda para tocar. Só quem não entrava nessa onda era o Guido Albuquerque. O Guido tocava todo mundo. O Guido vai estar tá comigo aqui amanhã no meu o Guido podcast. E é 10 gente. É e é gente, viu? O Bizerrão. Bizerrão é um locutor aqui do Ceará. Ele pegou. Eu conheci ele lá no Castelo do Forró, quando ele chegava que a era embaixo do palco. Ele no Fusquinha Velho. Não lembro. Tu lembra disso? Uhum. eu chegava no Fusquinha Velho. Foi <laughs> contar a história aqui, negado. E conta. Aí, aí ele pegou e disse: Compre sua briga. Bota o carro gavião aí, Tommy. Ô, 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 tô doidão. O, o, o Baleia era Lagosta e ele era eu. Baleira era ba Lagosta e Brasa. Era. Né? E ele era Sim, eu. eu. E ele era eu. Meteu a ripa, meu filho. Me esperando nós papocamos junto. E daí pra cá, eu tenho um um histórico com o Bizerrão de televisão, que a gente fez um programa de televisão dele, é, é, Bizerrão na cidade. Uhum. E, várias, e várias, várias, várias coisas. É porque eu já falei tanto do Bezerro nas minhas entrevistas que, é, que eu tô tirando um pouco mais o foco para me contar novas histórias através da. Mas do, ele me ajudou, do muito. Demais? Muito. Nós somos amigos e irmãos até hoje. Se o Bezerro ligar pra mim agora, eu tô precisando de vocês. Tô encerrando já aqui e chego já onde você tá. Com dinheiro? Sem dinheiro. Como sem dinheiro? Tanto faz. <laughs> tanto faz, nós é amigo mesmo porque nós é mesmo. É irmão ali. E você respeita isso, demais. né? Demais. Tu é doido Demais, pô. Eita, que tem umas pesadas aqui. Viu? Vai, bota hum, esse diabo aí. Hum, hum. Inglês, você não tem medo é, do Wesley abandonar você e ter que voltar de novo para o começo da carreira? Marcileudo Marci de Pentecoste. Assim, eu, gosto de eu gosto muito de lá. Gosto muito de lá. Eu fico uma águazinha para desentupir aí, para Não. Tô boa. <laughs> e boa. Dá aí, né, Berguinho, dá aí, Berguinho. Arruma aí, Berguinho, dá aí. Dá, Berguinho, por favor. A produção daqui foi sair, os cabatões estão todos lá fora, estão namorando lá fora, será que estão, mano? Aproveito que tu é meu empresário, é que cuida é de mim mesmo. <laughs> Vamos lá. Obrigado. Eita, é. pau, Pereira, vai. Aí, como hum. eu tava dizendo a tu: Rapaz, eu gosto de de lá, não hum. sabe? Muito mesmo. Mas assim, achou. A gente já vivia. Sim. E já era minha. Claro. Se não der, como eu falei lá no Arlindo: a gente bota os pratos na mesa e cada um vai ver a sua é vida. É vida que segue. É a vida que, que segue. segue. Cara, a gente tem que ser dependente de Deus. Quando a gente é dependente de Deus, é, tudo é honrado na vida da gente. Tudo é honrado. Manda um abraço pro Walter Danadão que tá assistindo ah, a gente também. E aí, irmão? Walter Danadão, figura, cara. O que tá perguntando o seguinte: hum. qual foi a maior confusão que você se envolveu no forró? Mas foi na época do avião e gavião, hein, mano? Teve maior do que essa? Foi grande mesmo. Você chegou a... a de vi, vias de fato a, a se encontrar com o Isaías e, e poder ter briga? A Maria, Se não, não então, se encontrasse, errado. Mano. Foi grande, Você andava com muita segurança, Ele também. É, mas é porque eu era doido também. Ele também. Ninguém de desaforo pra casa, não. Mas passou. Uma coisa que... Falta de maturidade, de grado. Presta não. Olha, eu em pianinha, pai. Não deixa o na sua cara, né? Mas o cara de empurrasse. Ô oh, rapaz, tu bateu sem querer, foi? Oh. De Eudo de Teresina. Gleidson, você já usou drogas e qual é a sua experiência com, com não. entorpecentes? Não. Eu bebia demais. Eu bebia, eu tinha mania de beber dois litros de uísque, pegava cerveja e agora é pra lavar. Misturava. Mas droga não. Eu nunca fez minha vibe. Bora botar mais um aqui. Não, mas peraí, ó. Ah. Teve uma vez que eu experimentei um, um diabo desse aí. uma maconhazinho? Não, um bicho, o bicho é branco, o pó mesmo, né? O pó, a cocaína. Rapaz, aí eu passei três dias que não levantava. Eu tinha umas cinco namoradinhas na época. Cinco namoradas Meu namoradinha cinco namoradinhas. Aí eu não levantava e aí logo duas me deixou. Você ficou impotente? Fico, o não não faz nada, não. Aí me deixou logo duas. Aí eu fiquei doente, ó, mais. Eu já passei que não é negócio de homem, não. Menino, uma caganeira medonha. E o cabão... <laughs> e, o, e o cabão... E o cabão medo, medonho. Eu, eu digo... rapaz, eu sou macho, velho. O diabo do cabão andar com medo de ninguém, eu não ando nem pro trem. Esse é o primeiro que eu tô ouvindo que usou esse troço e deu, deu diarreia. Tudo, macho. mano. Deu tudo em mim. Ruim mesmo. É porque não é pra Você não nasceu pra esse negócio. Não, eu com 11 anos lá no, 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 no Três Amores, eu fui inventado... Na época era o tal do Gudan, que era o álbum, né? Sim, o Gudan. Shell não! Oh, meu irmão. Oh. Gudan. Aí, é. eu fui inventado de querer fumar, mano. Um gudanzinho. Rapaz, rapaz eu puxei aqui que eu me galega, que eu quase morri. Essa desgraça. E no que mais acontece com o cigarro? Eu não me dou pra essas coisas, não, tu. Eu sou o mato me brejeiro mesmo. Ah, a Carla Petrolina. Alô, povão de Petrolina, Pernambuco. É, a gente tá lá pela Tabajara FM também. Ah, eu pensei que o Gleidson tinha se convertido e virado pastor. E me assustei sabendo que ele tá cantando forró. Fia, você tá desatualizada. Eu tô na igreja do mesmo jeito. Você quis ser pastor, é verdade? Teve uma época que eu ia parar pra ser. Sério? Eu tava no caminho já. Eu ia pastor, não quero mais cantar, você pastor. Não, se eu tivesse uma forma de me manter financeiramente naquela época, eu tinha parado mesmo. Eu ia foi ser. Foi naquele tempo do pastor Neto Frota? Foi? Neto foi, Frota. Não, foi não, foi não. Foi agora com o Luiz Henrique. Você lembra Henrique. do Neto? Você lembra do Neto, né? do Neto sim. Uhum. Foi agora na questão, na, na versão do Luiz Henrique. Eu tava convencido já. Parar geral e ver Quero ser pastor. É, eu já eu, isso, é, lendo muita palavra, estudando muita teologia, muito, estudei muito essa vibe aí, eu já tava nesse, nesse inquérito aí já. E. Hora não, eu, é, um mesmo, irmão, é o inquérito mesmo, mesmo porque o negócio é brabo. É. Então a gente tem que estar tá bem, porque a gente não pode estar tá, botando o nome de Deus na, nas cachorradas, não. Tem que, o cara tem que andar lado É por isso que eu digo, rapaz, eu conheço a palavra, a, a verdade é essa daqui, mas eu ainda não consegui viver 100% não. Mas é bom a gente tentar. É como o próprio Jesus disse: tentar e ser, seres imitadores de Cristo. Então é bom a gente tentar ser. O eu sanfoneiro, consigo. o sanfoneiro, meu poeta Ayrton Souza, diretamente de hum. Natal, tá perguntando: Lobão, pergunta pro Gavião aí se ele tem mágoa de alguém no forró. E eu sei que ele é verdadeiro, dizer logo quem é. Não, não vou dizer o nome, não, mas eu tenho. Tem mágoa de alguém no forró? É em grande, não quer nem conversa. É mesmo, não é. perdoou, não conseguiu perdoar, cara. Toma, você faz doido. Sim, eu estou perguntando por que você não conseguiu perdoar. Tem que superar, tem que superar essa parada, mano. Hum. Não conseguiu, o coração ainda está muito. Eu vivo muito, bem por um lado, a pessoa peso. vive bem para outro e tá bom demais, isso é é bom. Então você tem mágoa de uma pessoa no forró, é, realmente, né? Tem sim. Ele sabe quem é, sai vergonha. Ele disse que você sabe quem é, viu, Ayrton? Aliás, todo mundo do forró sabe, né? Quase todo mundo sabe, né? Ah, não, não, não. Ei, rapaz, tem umas aqui. Viu? Não, aqui não vai, não. Essa daqui eu não vou, não, porque aqui já é deixar você meio doido. Aqui, você não, mas vai. Já, você já é meio bruta e Deus me livre. Você vai quebrar meu estúdio aqui. Não, não pego nenhum. É. Qual foi. A... Qual... Vai, Mar... <laughs> Bora, macho velho. o. É... Acho que quem é aqui? Mar... Marcos Aurélio. Marcos Aurélio, Marcos Aurélio de Fortaleza. É, Marcos Aurélio de Fortaleza. Hum. É verdade que o Aviões roubou uma música sua? Não foi a confusão, o homem do tchan, tchan tchan indecisão na época? Mas eu... pegaram mesmo a música? Pegaram, mesmo... pegaram mesmo. Você não conseguiu resgatar mais? Não, consegui, que tava a liberação, tava comigo. E aí não foi o que eu fiquei com raiva, digo, pô, agora eu vou processar o nome e tudo? A confusão não foi por causa disso? Eu digo, diabo, é isso, negrado. Eu passo o tempo a botar a cabeça fora, quando eu boto você ainda, serrinho tomar a músicas. música. Aí eu botei para cima, na época. Não foi o gostosão, o tchan tchan o uhum. decisão tudo de uma vez? Uhum. uhum. Marcial Rocha tá perguntando. O nome Gil Mendes lembra você em quê? Oh, eu eu Vou perguntar. A do Chico. a outra. <laughs> o que, que tem a ver? Eu tô, eu tô, eu tô, eu tô sem, sem, sem me encontrar aqui. Bora, a outra pergunta, Marco. A negada aqui. Tá aqui, olha, um tanto de pergunta aqui. Fala da Gil Mendes, fala da Gil ah, Mendes, fala da Gil claro. Mendes. Não, o que, é que tem a Gil Mendes? O que, é que tem a Gil Mendes? Com todo respeito. Não. Não. A cantora. Não, não. não. <laughs> ah, mas... Bora, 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 bora. É verdade que você. <laughs> o Tomás tá perguntando aqui. É verdade que você e o Vicente Neres não... não podem ficar na mesma mesa? Não, nada a ver. Quem disse isso? Ah, tá não, pergun... o cara tá perguntando, pô. Não, a conversa é essa? Mano. Você respeita o Vicente? Ele que respeita? Mais? Tu é doido, é? Não, nada a ver isso aí não. São amigos? Não, não, não somos melhores amigos não, mas não tem, nós não temos intriga não. Nunca teve intriga com o Vicente Nery? Não, tive há muito tempo atrás. Na época da, da, da M lá, da, da, da Tropical, que ele com aquelas meninas dele dando corda na cabeça do Assis, e o Assis endoidar e brigar com todo O Vicente Nery dava corda no Assis? Dava. Tava. Essa história não é lenda não? Que? Lenda do quê? É porque o povo comenta, mas ninguém sabe se que é que certo. Essa, essa... Hum. Aí não tem nada a ver não, nós somos de boa. Depois que nós gravamos Bom. Ponta de Faca junto, naquele tempo... Canta um pouquinho de Ponta de Faca aí. Da vida hum. não levo nada, do jeito que a vida vem. Depois de fechar os olhos, ninguém é ninguém. Aí eu gravei esse sequência, tem uns 10, 12 anos, e regravei agora com Wesley. Essa canção foi uma retratação de vocês dois, cara. Automaticamente. Né? O Vilton... Ei, o, Vilton o Vilton foi o, que o Vilton conseguiu que conseguiu fazer é isso. O é nego homem, viu? Nego é, nego, nego é. Nego homem, boa. viu, pai? Tem que respeitar é. ali, viu? é verdade. Uh, Lobão manda um abração pro o, o José Moura, que disse que você é top demais, gosta de sua sinceridade. E tu já pegou a prima dele. Quem é? O, o José Moura, A esse canto, tu já pegou minha prima aí, viu? Namorou com Bafa aí, mano. Ah, rapaz, o Túlio Milionário se inspirou em você, não foi? Não, macho. Ai, ai, ai. Eu tô quieto. Ai, mano. ai, ai. Claudinha, Claudinha, Claudinha tá em Morada Nova, Terra da Vaquejada. Ô, é, oh, meu Deus, saudade da Morada Nova. Pergunta o Gledson Gavião o que é que ele acha dos comentários que o povo falava no forró de que o Filipão imitava ele. Não, assim, deixa eu te falar aqui. É, a questão do Felipe o Filipe sempre foi, foi muito fã da, do meu trabalho. Uhum. Quem começou a carreira do Felipe basicamente fui eu na época. É, é, o pai dele vivia muito lá em casa e o Felipe era meu amigo de colégio lá no Santa Cecília. Sim. E o Felipe ele nunca cantou, né? Ele sempre foi artista, uhum. né? E eu já cantou. Ele era mais, um dançarino, né? era mais, mais dançarino, mais dançarino do que cantou, né? E eu, assim, eu já cantava um pouquinho. Uhum. ao eu disse, Felipe, assim tu não vai conseguir cantar o que eu tô fazendo, mas embora fazer uma vibe legal. Uhum. A dança do Stepitis, aquela onda, a gente conseguiu uhum. produzir o, o disco dele na época. Ah, você ajudou nesse, nessa né? época aí? É, no começo foi. A gente uhum. tentou mexer as coisas, eu não vou falar os detalhes porque me aborreceu muito. Eu passei um tempo sem falar com o Felipe. Com o Felipe foi. Muito tempo. Teve uma decepção com foi, o Foi, por como? causa da família dele, eu passei muito tempo sem conseguir dizer um bom dia pro Felipe. Muitos anos. Não foi dias, não, foi anos mesmo. Eu vim agora. Você nunca falou isso também em lugar nenhum? Não, né? falei não tô lembrando que você tem Eu começar a, falar, a falar agora nessa live dele que a gente foi, a gente. Eu baixei mais o, o, os ânimos. O Rod faz umas coisas. É, o Rod pra, é um master né? É, pá, isso Bora é. quebrar esse gelo. Uhum. Tá bom já, tem muitos anos. Porque o Rod conhece a minha história mesmo, Sim. sabe? Conhece dos dois, na verdade, é, acompanhou os dois, né? É, aí ele bora acabar com isso e tal, tal. Eu disse, não, beleza, bora, vamos. Você tá dizendo vamos. Aí eu fui lá. Eu tava na fazenda do Wesley nesse dia. Aí fui lá fazer, o Wesley, tá bom de acabar com isso mesmo, vá lá, e quando você voltar, o seu quarto tá aqui, você um por aqui, a gente começa a conversar mais. Eu disse, tá bom. Aí fui. A gente era meio... Eu, né? Então a história existiu. Viu? É, existiu, existiu. Eu me chateei demais. Família dele, não com ele, mas ele ficou... Mas tudo tá esclarecido hoje. Tá, tá. A gente é amigo e irmão. Foi pronto. É, então botar só mais uma, viu, pra é, gente, né? Bota né? mais uma pra nós encerrar. Ah, Rapaz, a mulherada que tá perguntando aqui, viu? Olha okay, já pensou. Mariana de Teresina, um beijo pra Teresina. Um Piauizão, nosso Piauizão aí também com a gente, né? Eu lembro que o povo falava aqui no Piauí que o, que o Gleison Gavião era o artista que só jogava no pelo. que Jogava no? Sem pelo, não, no pelo, não entendi. Sem chuteira, é isso que ela quis falar? Não, eu acho que é sem chuteira. Sem chuteira? Não, não sou tão doido assim não, minha filha. Não. Eu não... eu não... Eu não... Voz profunda, não. eu não entendi a pergunta dela É aqui. pra me dizer mesmo. É eu puro. acho que sim. não. É, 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 é acho que foi isso. Você ainda não escreveu errado eu, eu, no pelo, eu, eu, sem eu, pelo, no, no pelo. Que jogador bom é o que joga descalço? Descalço, sim. Você jogava descalço? Não, eu não. Pô, tá é louco. Não? não, não, tá doido, não, não, não. nem tanto. Calma. Essa história não existe. Né? Não, aí não. E é conto. É mito. É mito. Isso. É mito, né? É mito. Com é. Certeza, não dá, não, é. mano. Tá doido. Celiane de Forta, Se seu Liano, seu é, é eu acho que é seu Liano. Deve ser o nick dele, alguma coisa. Nick, nick é o novo. Aí dentro. Nick é o novo, meu irmão. Nick, ó. Eu não pedi essa o nick aqui. É né? do tempo da MSN é... aí, do, né? É. Do, do IQC. IQC era IQC, no não, não dos anos. Do, do, né? Eu acredito que é. sim, IKC. Rapaz, Deus me livre. É, Lobão, quando é que o Gleison vai acertar a conta com o Emanuel Gugel lá? Na hora que ele pra cá, quer acertar eu, meu filho. <laughs> É, a é conta ele... não é tua, não, pô. Pois é, na hora que, que ele é quiser, quem quer acertar aí, ó. Olha, mano, a conta não é dele, não, vai. Não, mas na hora que ele quiser acertar, yeah. quem acertar aí. Vamos tá com um pirão aí, mas não é dele, não, a conta. Ele não, tá com... eu, quero, eu quero retribuir, porque o Emanuel foi um, um fator muito especial na minha carreira, cara. Você sabe disso. Não, com certeza, todos sabemos. Marco Souza. Passando na timeline aqui, Lobão Gil Mendes mandando beijo pro Gavião. <laughs> Boa noite. <risos> Terminamos. <risos> Cara, eu não entendi essa história aí, eu juro por Deus, velho. Não, foi, foi, já passou do tempo, eu tô atrasado. <laughs> pessoal, <não> insisto, mas... <laughs> Deus abençoe a todos. Foi bom demais, cara. Pô, é... que é isso. O pessoal do Superchat também aqui enche não, o saco. Não, super viu? chatos mesmo. Superchatos. <laughs> pois é. Ei, pessoal. Olha <laughs> okay, o Nordeste de Lobo, Lobão passa por ele que só são 42 mil, mas a gente faz uma vaquinha todo mundo aqui. O Gleison tem dinheiro para pagar até mais hoje. Ah, é, mesmo, é, é verdade, é, é, esse, é. Esse, esse. Já fez as pazes com o Filipão? Já fez? Tá aqui tá. e tal. E tá tudo ok. Agora faça com a... Ah, não. A vai, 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 vai. Tchau, tchau. Bota isso aí. Tchau, tchau, tchau. tchau. Não, bora, bora.